De um povo heróico, bravo, rei do mar. Do sol da liberdade, raios longínquos, brilhou no céu da pátria nesse instante. Superior nessa igualdade, conseguimos conquistar com o braço forte. Em teu seio, ó liberdade, desafia o nosso peito à própria morte. Ó pátria amada, pela prova, salve, salve. Brasil, um sonho intenso, raio vívido, de amor e de esperança, te agradeço. Sim, teu formoso céu, risonho e límpido, a imagem do cruzeiro resplandece. Gigante pela própria natureza, mais bela é sorte, pálido colosso. E o teu futuro espelha essa grandeza, terra adorada. Entre outras vidas que o Brasil a pátria amada, dos reinos deste sol és mais gentil. Pátria amada, Brasil, deitado eternamente em berço esplêndido, ao som do mar e à luz do céu profundo, fulguras, ó Brasil, florão da América, iluminado ao sol do novo mundo. Tu que aperta mais a vida, teus risonhos lindos campos têm mais cores. Nossos bosques têm mais vida, nossa vida no teu seio mais amor. Pátria amada, toda trava, salve, salve. Brasil de amor eterno, seja símbolo. Lá para o que sentas estrelado, e diga o verde louro desta flor, mas no futuro e glória no passado. Os seres da justiça cada forte, verás que o vinho teu na voz já muda. Nem tem, nem tem, te adora a própria morte. Santa Catarina é um estado forte, porque tem um povo forte. Isso é de lei. Pode chover, fazer sol, pode estar o frio que for. O catarinense vai estar lá, trabalhando, produzindo, crescendo. Aqui o desenvolvimento também é de lei. O catarinense é produtor, é empreendedor, é inovador. Nossa gente estende a mão a quem precisa, valoriza quem se dedica e constrói todos os dias uma vida melhor para sua família e sua comunidade. Porque o orgulho de ser catarinense, pode ter certeza, é de lei. A Assembleia Legislativa de Santa Catarina está 190 anos apoiando, incentivando e fazendo as leis que o catarinense precisa para desenvolver todo o seu potencial. Alesc, 190 anos. Trabalhar por você é de lei. A Assembleia Legislativa de Santa Catarina é a casa do povo e agora está muito mais perto de você. Com o projeto Alesc Itinerante, o Parlamento saiu de Florianópolis e está realizando sessões em várias partes do estado. A próxima sessão acontece em Chapecó, dias 26 e 27 de novembro, no Complexo de Eventos Tabajara, das 9 às 18 horas. Acompanhe a sessão plenária regionalizada em Chapecó. Alesc, trabalhar por você é de lei. Boa tarde a todos. Havendo quórum regimental e sob a proteção de Deus, declaro aberta a presente sessão. Esta presidência, no uso das prerrogativas conferidas pelo regimento interno, dá por aprovadas as atas das sessões anteriores. Informo os senhores e senhoras deputadas de que o expediente já foi disponibilizado de forma eletrônica. Ao público que nos acompanha, para que a gente possa informá-los e vocês entenderem um pouquinho a dinâmica das nossas sessões lá na Assembleia Legislativa, o registro das presenças dos deputados é feito toda de forma facial.
Cada deputado em sua mesa dispõe de um computador, de um notebook. O notebook automaticamente, ao acionar, faz a leitura facial do deputado e registra sua presença. Da mesma forma, quando o deputado for exercer o seu direito de voto, ele também fará, através do seu computador, que irá registrar a sua votação no telão do Parlamento. No momento em que ele aciona para fazer a votação, o notebook faz novamente a leitura facial, onde ele tem a oportunidade de votar sim, não ou se abster de fazer a votação. E somente o deputado pode fazer a alteração do seu voto antes que o presidente da casa anuncie encerrada a votação. Então, para vocês entenderem a dinâmica que funciona o nosso parlamento. Aqui nós não conseguimos fazer as instalações de todos os terminais de notebooks para que os deputados pudessem, dos seus assentos, fazer a sua votação através da leitura facial, bem como a presença dos senhores e senhoras deputadas. Portanto, nós estamos fazendo manualmente e somente o computador que eu tenho aqui em minha frente que está fazendo esse registro nesse momento e o acompanhamento das votações nós também faremos de forma manual. Nós temos matérias que a gente vota em um turno só, como é o caso dos projetos de leis. Mas nós temos projetos de emenda à Constituição e projetos de leis complementares que necessitam de duas votações, um quórum qualificado para estas votações. Todas as nossas votações lá na Assembleia Legislativa, elas são votações abertas. Nós não temos a figura mais da votação secreta. Então, é muito importante, porque através do sistema eletrônico que a Assembleia Legislativa dispõe, cada cidadão catarinense pode acompanhar o seu deputado para ver se ele esteve presente na sessão ou não e até mesmo como foi a sua manifestação frente à votação de determinadas matérias. Dito isto, eu passo aos encaminhamentos da sessão de hoje. De primeira mão, eu quero anunciar a todos os senhores e senhoras deputados e o público presente que nós estamos nesta tarde e neste momento fazendo o lançamento desta obra. Passado, Presente e Futuro. Livro celebra quase dois séculos de história legislativa catarinense. Florianópolis, 25/11/2024. A Sherry lança a obra Lesc 190 anos. Passado, Presente e Futuro. Uma homenagem histórica que celebra os 190 anos da Assembleia Legislativa de Santa Catarina, totalmente financiado por investimentos de empresas e entidades importantes do Estado. O livro não utilizou recursos públicos em nenhuma etapa de sua produção. Com 236 páginas, a obra resgata a trajetória da Assembleia Legislativa desde 1834, no Brasil Império, até os dias de hoje, oferecendo também uma visão de futuro com as perspectivas dos deputados da atual legislatura. Mais do que um resgate histórico, este livro é uma celebração do papel transformador da Assembleia Legislativa, afirma Marcos André Siqueira, diretor da Sherry. Cada instituição patrocinadora assina texto exclusivo e alusivo aos 190 anos da Assembleia Legislativa de Santa Catarina, reforçando o compromisso com a memória e o futuro de Santa Catarina. O capítulo final, intitulado DNA Catarinense, destaca essas entidades que contribuíram com conteúdos especiais, com informações de Mário Xavier, jornalista responsável. Neste momento, nós vamos iniciar as falas das nossas entidades e, de primeira mão, nós vamos ouvir o nosso prefeito em exercício do município de Chapecó, Itamar Antônio Agnoleto, momento em que eu também peço para que as entidades que falarão na tarde de hoje para que ocupem lugares aqui no lado direito, que aí facilita o acesso para as falas. E momento também que vou entregar ao nosso prefeito em exercício um exemplar dos 190 anos da nossa história do Parlamento Catarinense.
Esta obra também será destinada a todos os municípios do estado de Santa Catarina, inclusive às câmaras de vereadores. Com a palavra, prefeito. Boa tarde, deputado Mauro de Nadal, presidente da Assembleia. Em seu nome, estendo os cumprimentos a todos os senhores deputados. Obrigado pela presença em Chapecó e região. Obrigado pela obra, ficará nos nossos arquivos, ficará à disposição na Prefeitura Municipal de Chapecó, com toda certeza. Em nome da deputada Luciane Carminati, presidente do Fórum, quero aqui estender um cumprimento às demais deputadas, deputada Paulinha, às senhoras que aqui se encontram, a todos os senhores e senhoras, representar aqui também o presidente da MOSC, os senhores prefeitos da MOSC, o Luiz Daga, que preside hoje a MOSC, com a permissão dele, poder falar aqui também em nome de todos os prefeitos, vice-prefeitos de toda a nossa região. Cumprimentar todas as entidades, Ivo Alberto, que vi aqui do CITRAN, o Marcos, a SIC, SICOM, autoridades policiais que aqui estão presentes. Também um grande abraço do nosso poder, Poder Público Municipal de Chapecó, em meu nome, em nome do prefeito João Rodrigues também, que por força de umas férias não está presente. Quero aqui manifestar, e além de elogiar a vocês, deputado Mauro e senhores deputados, reconhecer essa luta, esta sessão itinerante de trazer o poder legislativo próximo das comunidades mais do interior, mais do oeste de Santa Catarina e também que aproxima com o extremo oeste. Agradecer e muito, porque aqui com certeza vocês levantarão pautas que poderão estar discutindo e levando ao governo do estado para melhorar a qualidade de vida do nosso povo. Senão, não faz sentido luta nenhuma se não for ao bem do povo, ao bem das pessoas. Fazer o grito pela 283, fazer o grito pela 282, o grito pela 480, que nós agora encampamos a iluminação dela com LED e já está em obras, do elevado da bandeira, quase próximo da Leopoldo Sander, até o trevo da 282, por conta de que estava no abandono, obra federal. As obras estaduais, nós também queremos crer que vocês estarão conosco, 284, 283, que é a luta dos prefeitos de uma grande região, que é a luta pelo agricultor com relação à iluminação, e que o deputado Altair tem se manifestado e levado aos senhores também, e tenho certeza que é pauta dos senhores também, pela iluminação, a rede trifásica no interior, aproximando o agricultor, facilitando e fazendo com que ele não perca o seu lucro no leite, na produção do gado, na sua luta na agricultura por conta da falta de energia. A luta pela água da nossa região, que a Kazan tem prometido tanto, e se nós ficarmos aguardando e aguardando sem reclamar e solicitar, pode demorar ainda mais. Queremos crer que os senhores sabem muito bem que a captação está sendo feita do rio Chapecozinho e depende mais ainda de investimentos do governo do estado. E aqui quero fazer uma menção à Câmara de Vereadores de Chapecó, através do André Kowalewski, presidente, que aqui está, e que todos os vereadores têm feito a reclamação e pedido e cobrado esta obra da Kazan para que venha para a cidade de Chapecó, atingindo os municípios de Xanxerê, Xaxim, Coronel Freitas, Cordilheira Alta e Chapecó também. Quero também fazer uma menção aos senhores com relação à Caixa de Brita, na divisa com o rio Uruguai. Muitas vidas já se perderam ali por conta de que os caminhões, carretas, têm sofrido acidente
e vidas têm ceifado naquele local. Nós somos e assumimos o compromisso de elaborar o projeto, e o projeto está entregue ao Governo do Estado, através da Secretaria de Transportes. Queremos a luta, o empenho dos senhores todos, para que essa caixa de brita se concretize o mais breve possível. E, por fim, eu gostaria de fazer uma manifestação com relação à Fesporte. Ontem, a luta foi grande e a procura da imprensa conosco, maior ainda com relação a um ato do presidente da Fesporte, que havia gravado um vídeo dizendo que os jogos não mais seriam no ano que vem em Chapecó. E na menção que fiz na rádio, me reservei por não ter escutado o governador Jorginho Melo mencionar nada até aquele momento com relação aos jogos do ano que vem. E para toda a sorte, o governador... Obrigado. Reconheceu o Grande Oeste. Ontem à noite, em uma entrevista, manifestou, contrariando, acho que a vontade do presidente da Fesporte, manifestou que Chapecó sediará os Jogos Abertos do ano que vem. Preciso dizer, senhores deputados, que nós fizemos a inscrição conforme manda o regulamento. Dia 22 de setembro do ano passado, 2 anos antes da realização dos Jogos, que serão em novembro do ano que vem. Então, está lá escrito e colocado à mesa do presidente da Fesporte a manifestação de Chapecó com relação aos Jogos Abertos. É bom para as crianças, é bom para o esporte de rendimento, o esporte amador, para os municípios, para as famílias, que terão oportunidade de, no ano que vem, acompanhar os Jogos Abertos aqui mais próximo, aqui em Chapecó. Preciso dizer também que nós fizemos mais de 100 milhões e estão em obras, mais de 100 milhões em obras justamente em função dos Jogos. Arena Belvedere para 5 mil pessoas assistirem os Jogos. E com o apoio do deputado Mauro, presidente da Assembleia, está também bancado 5 milhões, é isso, para que a gente faça a nossa pista de atletismo tão sonhada pelas competições de atletismo de todo o Estado, e será uma das melhores do Brasil, eu acredito. No mais, só agradecer, abraço grande a todas as entidades na luta que fazem, e de novo reconhecer e agradecer aos senhores deputados. Obrigado. Façam de novo. Façam que venha novamente a sessão itinerante aqui para o Oeste de Santa Catarina para aproximar aquilo que é a vontade da gente, que as obras de fato possam estar acontecendo através da execução do Governo do Estado para melhorar a qualidade de vida do nosso povo. Abraço a todos e muito obrigado. Obrigado, prefeito. Só corrigindo, os 5 milhões de reais é da bancada do Oeste. Corrigido, então. Obrigado. Agradecer aos senhores deputados, que é de toda a bancada do Oeste. Próxima entidade a usar a palavra é o Sindi Leite. O tema vai ser o panorama do leite em Santa Catarina e questões tributárias. Quem vai falar é o presidente Silvino Giesel. Ele é do município de Pinhalzinho. Boa tarde. Cumprimentar o presidente da Alesc, Mauro de Nadal. Em seu nome, cumprimentar todos os deputados. Cumprimentar as pessoas que estão aqui presentes. Eu venho falar em nome do Sindi Leite. Sindi Leite que congrega 26 entidades, 26 empresas. E essas 26 empresas são responsáveis por quase 80% da captação de leite de Santa Catarina. E Santa Catarina
quase que 80% do leite produzido é do oeste para o extremo oeste. Então, esta região aqui é uma região muito importante na questão do leite, e leite que nós somos, Santa Catarina, é o quarto maior produtor de leite do país. É a terceira atividade mais importante do agronegócio de Santa Catarina. Nós temos 23 mil produtores de leite, já fomos 60, já fomos 80, no passado já fomos 100 mil produtores, e hoje nós temos 23 mil produtores de leite. É uma atividade importantíssima para a maioria dos municípios. E Santa Catarina é um dos poucos estados que, nos últimos anos, por conta de estiagem, por conta de importações de leite, é um dos poucos estados que vem aumentando a produção de leite. Então, essa atividade tem essa importância tão grande. Apesar disso, deputado Mauro e demais deputados, desde 2012, Santa Catarina tem uma desvantagem tributária com os demais estados. Nós temos, com relação ao Rio Grande do Sul e Paraná, pagamos 300 milhões por ano a mais de tributo do que os demais estados. Isto representa, numa produção de Santa Catarina de quase 3 bilhões de litros de leite por ano, uma diferença, dependendo da empresa, o que ela produz, ela poderia pagar de 5 a 10 centavos a mais para os seus produtores, se não fosse essa diferença. Mas queremos aqui fazer uma justiça para este governo, porque o governo Jorginho, através do seu secretário da Fazenda e também secretário da Agricultura, e a bancada, especialmente a bancada do Oeste, nós temos evoluído muito, né, deputado Altair? Com a negociação com o governo do estado, fomos ouvidos e tivemos agora o programa Leite Bom Santa Catarina, que vai devolver para os produtores 150 milhões em 3 anos e para as indústrias 150 milhões. É o que a gente está pedindo? Não, a gente gostaria que fosse equiparado com os outros estados, mas é um alento e pelo menos este governo tem nos ouvido. E ontem, né, deputado, o senhor participou de uma reunião com o governador numa outra pendenga com relação ao ICM diferido, que aí especificamente para o leite UHT e principalmente comparado com o Rio Grande do Sul, nós temos uma diferença que está sendo costurado e ajeitado para que a gente fique em condições iguais. E fomos, de novo, muito bem recebidos pelo governador, muito bem recebidos pelo secretário da Fazenda, queremos registrar aqui. Mas também queremos o compromisso dos senhores para que nos próximos anos a gente trabalhe, que não é fácil, né? Mas que a gente trabalhe para que a gente se equipare com os demais estados. O produtor de Santa Catarina, a indústria de Santa Catarina não quer nada mais. Nós não queremos vantagem, nós só queremos ficar igual com os outros estados, que aí com certeza essa competitividade, esse trabalho dos produtores e das indústrias vai dar resultado. Santa Catarina, que é de pequenos produtores, a média são 500 litros de leite por produtor por dia, mas mesmo assim representa muito para a economia, representa muito para o estado, e eu tenho certeza que os senhores nos vão ajudar nesse pleito. Muito obrigado. Vamos ouvir agora o movimento das mulheres camponesas. Saúde é a importância dos quintais produtivos. Quem vai falar é a coordenação estadual, Justina Sima, ela que é do município de Quilombo. Ao tempo em que registro as seguintes presenças: excelentíssimo senhor prefeito do município de Águas Frias e presidente da AMOSC, Luiz José Daga. Excelentíssimo senhor prefeito do município de São Carlos, Rudy Miguel Sander. Excelentíssimo senhor prefeito do município de Riqueza, Leandro Alba. Excelentíssimo senhor prefeito em exercício do município de Faxinal dos Guedes, João Carlos Zanetti. Excelentíssimo senhor prefeito licenciado do município de Faxinal dos Guedes, Gilberto Lázari. Excelentíssimo senhor vice-prefeito do município de Santa Terezinha do Progresso, Eliseu Alves da Silva. Excelentíssimo senhor juiz diretor do Foro da Comarca de Chapecó e vice-presidente da Associação dos Magistrados Catarinenses, doutor Juliano Serpa.
Senhor comandante da 4ª Região da Polícia Militar de Santa Catarina, Coronel PM Jorge Luiz Hack. Senhor comandante do 2º Batalhão da Polícia Militar de Chapecó, Tenente Coronel PM Rafael Antônio da Silva, Vice-Reitor e Pró-Reitor de Infraestrutura e Gestão da UNO Chapecó, Professor José Alexandre Detoni. Vice-Reitor da UNOESC, Professor Carlos Eduardo Carvalho. Sejam todos bem-vindos. Agora sim, com a palavra. Saudar aqui, então, ao presidente da mesa, saudar a nossa deputada Luciane, coordenadora da bancada do Oeste, agradecer essa oportunidade. E nós queremos aqui reafirmar a importância desta sessão na região Oeste, já que é a região que fica mais distante da capital e que também, às vezes, fica, inclusive, não tendo o atendimento adequado como deveria ter. E dizer que os 190 anos de existência da Assembleia Legislativa, eles precisam ser muito valorizados, no sentido de que são espaços de participação, de democracia e aonde a população é representada. Por outro lado, queria deixar o registro aqui que eu vejo que até o momento esse espaço ele ainda continua sendo um espaço, né, de pessoas brancas, homens brancos, poucas mulheres, e que isso nós precisamos avançar para que a representatividade seja de fato aquilo que é a população do estado de Santa Catarina. Então, eu acho que essa reivindicação para nós mulheres, ela continua sendo muito forte. Eu queria também dizer que ontem era o Dia Nacional de Enfrentamento à Violência contra as Mulheres. E é por isso também que nós estamos aqui. Fazer um apelo para que essa luta, ela possa ser da sociedade para enfrentar toda essa problemática. E nós sabemos que para enfrentar a violência é preciso ter políticas públicas, é preciso que as mulheres ocupem os espaços de decisão e poder, é preciso que as mulheres possam ser tratadas como um ser integral e não de segunda categoria. Eu vim para falar de saúde e dos quintais produtivos. Então, eu queria dizer que, para nós, a saúde, ela traz consigo várias questões centrais. Uma é a questão de termos a dignidade humana, os direitos humanos. A outra, para nós, que somos dos movimentos sociais do campo, é ter a terra, é ter as condições de trabalho, é ter o direito de produzir diversificado. E para nós, mulheres camponesas, nós viemos trabalhando de que para que possamos enfrentar a violência, ter dignidade, ter alimentação adequada, ter enfrentar a fome em todos os espaços, o trabalho das mulheres precisa ser reconhecido. E o trabalho das mulheres no campo centralmente se dá através dos quintais produtivos. Os quintais produtivos, para quem não é do campo, é o espaço do entorno das nossas moradas. E neste espaço, centralmente, produzimos uma produção de muita diversidade. Mas não só alimentos, não só hortaliças, não só legumes, não só produtos diversos, mas também plantas medicinais, também os pequenos animais, e dizer que naquele espaço também é um espaço aonde as mulheres fazem o debate da sua condição enquanto mulher, enquanto trabalhadora e enquanto contribuição para a sociedade nesse sentido. E é por isso que nós, inclusive, falamos dos quintais produtivos como um espaço pedagógico, um espaço que não só se produz, mas também se pensa sobre a produção e se tenta trabalhar para que essa possa promover saúde e dignidade.
Nós queremos dizer que, através da Assembleia Legislativa, já tivemos e continuamos tendo um apoio através das emendas parlamentares, centralmente através da deputada Luciane Carminati, e que tem sido fundamental. Mas nós queríamos dizer que a nossa reivindicação é para que a Assembleia, de modo geral, abrace essa causa dos quintais produtivos, que conheçam essa proposta e que ela se torne uma política pública aqui no Estado de Santa Catarina. Quando nós fomos trabalhando com a organização em todo o país, conseguimos fazer com que o governo federal transformasse numa política pública, e está sendo muito importante e estamos dando passos importantes. Mas nós queremos que o Estado de Santa Catarina, que a Assembleia, abrace essa questão. E a outra questão que queremos trazer aqui é da necessidade de haver orçamento para a logística, para as feiras, para a comercialização da produção excedente, que é uma produção que garante o local, os territórios, mas que também podemos chegar até as grandes cidades. Então, agradecer esse espaço imensamente, dizer que o trabalho das mulheres no campo, ele é fundamental, e dizer a vocês que não é muito tempo que nós conseguimos o reconhecimento da nossa profissão. Foi somente nos anos 90. Até então, éramos tratadas do lar. Mais 30 segundos. Então, agradecer e dizer que hoje nós temos nossa profissão reconhecida e contamos com o apoio da Assembleia Legislativa. Obrigada. Passo agora a apresentação dos colegas deputados, iniciando pela nossa bancada do Oeste, nossa coordenadora, a deputada Luciane Carminati. Deputado Altair Silva. Deputado Fabiano da Luz. Deputado Jair Mioto. Deputado Jair Mioto. Deve estar atendendo a imprensa. Deputado Massoco. Deputado Neudir Sareta. Deputado Padre Pedro Baldiceira. E deputado Mauro de Nadal. Vamos ouvir nesse momento a instância de governança regional de turismo. Estarão presentes Vale das Águas, presidente Gelson Rosseto, Caminhos da Fronteira, vice-presidente Vanduir Matias, Grande Oeste, presidente Bruno Antônio Vivian, Destino Cervejeiro, Albeneir Di Domenico. Tema é turismo regional. Boa tarde, deputado Mauro. Parabéns pela Assembleia aqui no extremo oeste, Cumprimentar todos os deputados e agradecer pela presença e a todo o público presente. Vamos pegar a nossa apresentação só um pouquinho. Então, apresentando aí o Oeste e Extremo Oeste, nós estamos reunidos aqui as três regiões turísticas que envolvem o Oeste e Extremo Oeste. Junto comigo aqui nós temos o Bruno, que é presidente então do Grande Oeste, o Dido, que fala do Destino Cervejeiro, e o Vanduir, que trabalha aí no Caminhos da Fronteira. Então, estão representadas as três regiões turísticas aí no telão. No mapa do turismo, então dá para vocês acompanharem bem lá, que envolve as três regiões então turísticas. Caminhos da Fronteira, desde a sua institucionalização aí da IGR, que tal conhecer o Extremo Oeste então, né? Turismo rural e agroturismo, ecoturismo, turismo de aventura, turismo de contemplação, cicloturismo, turismo de compras na trifronteira, as cervejarias,
a gastronomia, em a maior igreja em madeira da América Latina, em São João do Oeste, o maior museu em zona rural da América Latina, em Guaraciaba, a trifronteira, então, Argentina, Paraná, Rio Grande do Sul, Santa Catarina, o berço nacional do Oktoberfest, em Itapiranga, capital da semente crioula e município com mais cachoeiras de Santa Catarina, em Anchieta. Agora vamos para o Vale das Águas. São 27 municípios na nossa região, com vários segmentos aí turísticos, termalismo, ecoturismo, turismo rural, negócios e eventos. Temos o Termas de São João, que em breve aí também terá um resort para contemplação de todos. Termas de Quilombo, o Termas de São Carlos, Termas de Águas de Chapecó, Termas de Palmitos, equipamentos de turísticos para contemplação, as Cataratas de Quilombo, no Salto Saudades, esportes de aventura, roteiros rurais já consolidados em 8 municípios, a Rota do Gole, Pinhalzinho aí, a capital da amizade, Maravilha, Cidade das Crianças, o roteiro cervejeiro já consolidado também, Doce Natal de Caibi, Natal de Maravilha, e dentre os desafios que a gente tem e traz para os deputados aí, é como foi tratado hoje de manhã na Comissão de Turismo, a participação de todas as EGRs realmente de ter uma cadeira junto ao Conselho Estadual do Turismo, repasses de recursos para que seja viabilizado, porque todos esses trabalhos nas EGRs é trabalho voluntário. E quem que operacionaliza esse trabalho ao longo do prazo? E aí tem várias outras reivindicações que também depois a gente repassa para todos vocês. Dentro do cicloturismo Velho Oeste, então nós temos, são 13 municípios que fazem parte do cicloturismo, um roteiro aí de distância de 297 quilômetros, e para percorrer todo esse traçado aí em torno de 6 a 7 dias. Já são em torno de 25 propriedades que fazem parte. A UDESC, que está à frente, tem todo o caminho aí de contemplação, turismo, gastronomia, enfim, um cardápio de experiência, QR Code, onde o cicloturista pode escolher o traçado que ele vai rodar. Então, aí, vamos para o roteiro do Extremo Oeste. Boa tarde, senhores, senhoras. No próximo sábado será lançado oficialmente o circuito de cicloturismo Caminhos da Fronteira. É uma satisfação enorme a gente falar sobre esse projeto que começou em 2022. A Rota Sul, que é do Extremo Oeste, de Santa Catarina em direção ao sul do Extremo Oeste, então são 260 quilômetros, um trajeto que contempla 10 municípios. O roteiro está pronto, será lançado oficialmente no próximo sábado. São muitas paisagens naturais, contemplação ao rio Uruguai, gastronomia e muitas atrações para serem contempladas por todos. Ainda a Rota Norte, que está em construção, é um projeto que está avançado e conta com a importante parceria da Associação dos Municípios do Extremo Oeste e do SEBRAE. Portanto, e hoje apresentamos aqui aos senhores um pleito, que é a busca de recursos para sinalização da Rota Sul. Se tiver um deputado que quisesse candidatar para destinar os recursos, estamos aceitando. Santa Catarina, destino cervejeiro do Brasil. Um protagonismo entre o poder público e o poder privado. E eu vou apresentar para vocês, nesse exato momento, o protagonismo do privado. E nós precisamos do protagonismo do poder público, principalmente de cada um dos senhores e das senhoras que estão sentados aqui nessas mesas. Nasce o circuito cervejeiro do Extremo Oeste de Santa Catarina, o melhor circuito cervejeiro de Santa Catarina, por contemplar o berço nacional da Oktoberfest. Local esse que contém mais de 20 cervejarias, porém, são 12 cervejarias que fazem parte do circuito cervejeiro do Extremo Oeste Santa Catarina. E nós precisamos que essa PL avance,
que é a retirada do ICMS-ST das cervejarias, que é muito importante, e aí entra o papel do poder público, dos senhores. E precisamos que a Lei 18.050 de 2020, que considera... Mais 30 segundos. A isenção de 20% dos produtos produzidos em Santa Catarina seja realmente levada em consideração. Muito boa tarde, sou da IGR Grande Oeste, momento que agradeço a descentralização da Assembleia. Aqui em Chapecó, o nosso maior município que está dentro da nossa IGR Grande Oeste. Somos em 30... Mais 30 segundos. 72 associados privados. A nossa formação é tripartita, governo público, privado e terceiro setor. Nosso grande projeto é este circuito Caminho do Grande Oeste. São em torno de 1.000 quilômetros e atende premia a visitação às grandes reservas florestais e o enriquecimento da rede empreendedora da região. Mas agradeço muito por ter oportunizado e até uma próxima. Tchau. Próxima entidade é Celesc, que vai falar sobre investimentos em obras para o sistema elétrico, 4,5 bilhões de investimentos de 2023 a 2026. Quem vai falar é o diretor de distribuição, Cláudio Varela, município de Florianópolis. Registro ainda as presenças da senhora diretora do Instituto Federal de Santa Catarina, Sandra Antonini Agne. Senhor diretor-geral da UDESC Meio Oeste, Maico Moraes Nunes. Senhor presidente do Observatório Social Brasil, Chapecó, Vilmar Luiz Matiello. Senhor presidente estadual dos Escoteiros de Santa Catarina, Narciso Giraldi. Excelentíssima senhora presidente da União dos Vereadores de Santa Catarina, UVESC, vereadora Marcilei Vignati. Com a palavra, Cláudio. Boa tarde a todos. Quero cumprimentar o presidente desta casa, deputado Irneudo Nadal. Cumprimento a todos os deputados e deputadas aqui presentes. Então, nós vamos apresentar aqui os investimentos da Celesc, mais voltado para o Oeste. Só um panorama geral do que foi prometido, né? O governador Jorginho Melo, no início do seu governo, solicitou que a Celesc fizesse um planejamento, né, para melhorar a qualidade de energia em Santa Catarina. Aí nasceu os 4,5 bilhões de investimento em 2023 até 2026, que está pautado em 5 pilares. Geração, transmissão, subestações, redistribuição e mobilidade elétrica, que hoje está sendo lançado o corredor elétrico. Mais de 100 cidades terão um eletroposto para abastecimento de carro elétrico. Aqui é só um panorama, então, da regional de Chapecó, né? Os investimentos de alimentadores, ampliação de rede, melhoria de rede, equipamentos especiais. Então, nós já, dos 105 milhões prometidos nesse segmento, nós já investimos 83 milhões executados, entregues. Na parte de subestação e linha de transmissão, nós inauguramos a subestação de São Lourenço, de Abelardo Luz, início desse ano, e fazendo um total aí já de investimento da ordem de mais de 120 milhões. Aqui é a obra, né, da subestação, 138 mil volts em Abelardo Luz. A linha sai de Xanxerê, vai até Abelardo Luz. É um investimento de 57 milhões, atendendo Abelardo Luz, Galvão, Passo de Maio e São Domingos. Então, atende aí uma ordem de mais de 30 mil clientes da Celesc e uma subestação que nasce com uma potência de 26 mil kVA. Na redistribuição da via pública, os transformadores são da ordem de 30, 45, 75, 112 kVA. Aqui nós temos um transformador de 26.670 kVA. Aqui na regional de São Miguel do Oeste, né, mesmo segmento, nós já investimos, dos 115 prometidos, já investimos 100 milhões em melhoria de rede. E na parte de alta tensão, nós já começamos as obras na regional, lá no município de São Miguel do Oeste, já investimos 5 milhões. Aqui é a questão de melhoria de rede, ou seja, a automação também pode ser feita na distribuição. E aqui vou dar um exemplo bem clássico que a gente, nas 21 reuniões com o governador Jorginho Melo, nós apresentamos esse projeto e agora já estamos quase que um terço dos clientes da Celesc que são atendidos automaticamente. No caso aqui, lá da região de Itapiranga, a subestação de Itapiranga alimenta Tunápolis e Santa Helena, que vem lá para o São Miguel do Oeste. Numa eventualidade de um defeito da fonte de São Miguel do Oeste,
é desligado esse alimentador, o sistema visualiza que a fonte é de Itapiranga e vê que não tem defeito para frente, porque o religador 529 está ligado. Desligado. Automaticamente ele vê isso, o que ele faz? Ele vai abrir esse alimentador aqui, isolando o defeito e fechando o 530. Dessa forma, alimenta automaticamente a cidade de Tunapo. Então, dessa forma, restabelece a energia para mais de 2.200 consumidores em menos de 30 segundos. Aqui é obras que a gente está fazendo também na região de São Miguel do Oeste. Então, aumento da capacidade de fornecimento de energia elétrica, né? Uma obra de 6,8 quilômetros, R$1.700.000 investido, que ela vai interligar ali Mondaí e Riqueza e Iporã do Oeste, justamente para fazer essa recursividade, para ter mais qualidade de energia. Outra obra importante também, em São Miguel do Oeste, é em Dionísio Cerqueira, né, saindo um alimentador de São José do Cedro em direção de Dionísio Cerqueira, são 15 quilômetros e R$3.600.000 de investimento, justamente para fazer recursividade entre essas duas cidades. Aqui em Concorde, né, nós temos aí um investimento de mais de 140 milhões, já executamos bem próximo de 105 milhões já executados. Uma obra importante, né, é uma obra na região de 7,5 quilômetros, mais de R$1.700.000, que faz a interligação de energia para atendimento aqui entre Itá e Seara, onde também tem uma empresa muito importante, que é a Geomex. Para a região de Joaçaba, né, nós temos aí um investimento da ordem de 240 milhões, já executamos em torno de 90 milhões. Uma obra importante, né, um alimentador de Campos Novos, são 5 quilômetros, 1,5 milhão de investimento, para fazer recursividade, né, e atender mais de 3 mil consumidores. A regional de Videira, nós vamos investir em torno de 180 milhões lá, já investimos em torno de 70 milhões, uma obra importante para a região, é o alimentador 5,5 quilômetros, mais de R$2.700.000, que faz a interligação do bairro, bairro São Miguel em Freiburgo. Então, ajuda a recursividade internamente também dentro da cidade. Aqui outra obra importante também, 17 quilômetros, que faz a interligação de Caçador a Videira. Nós tivemos um evento climático em 2022, onde Caçador ficou com 90% da cidade sem energia. E a gente fez um paliativo agora, porque nós estamos construindo uma linha de 138 saindo de Videira até Caçador, que ela vai levar em torno de 18 meses para ser concluída, iniciamos essa obra agora, mas um momento paliativo é construir esse alimentador que sai de Videira até Caçador, justamente para atender a 30% a 40% da cidade, dependendo do horário. Aqui outra obra importante também, 4,4 quilômetros, mais de R$1.100.000, que é para ligar Calmon a Matos Costa, que faz uma recursividade também para Calmon. Aqui outro programa bastante importante, né, é o Desenvolvimento Energético da Indústria, é um programa que é executado entre Secretaria da Fazenda e Indústria e a Secretaria da Fazenda com a Celesc. Então, são 14 empresas, o Governo do Estado investe através do ICMS 203 milhões e a Celesc 57, para fazer um total de 270 milhões. Para finalizar, aqui no Grande Oeste, nessas cinco regionais, nós já investimos, deputado Mauro de Nadal, mais de R$500 milhão para melhorar a qualidade de energia dessa região. Mais 30 segundos. Para finalizar, quero agradecer ao governador Jorginho Mello pela oportunidade de eu estar como diretor de distribuição técnico da Celesc para fazer esses investimentos acontecer, esses R$4,5 bilhões para ainda mais incentivar o agronegócio, a indústria, o comércio e o turismo de Santa Catarina. Meu, muito obrigado. Nesse momento vamos ouvir a Associação Chapecoense. Opa, não, não é nesse momento. Chapecoense é mais tarde. Vamos ouvir o Hospital Regional do Oeste, a apresentação do hospital. Quem vai falar é o presidente Mauro Damo, de Chapecó. Ao tempo em que registro as presenças, excelentíssimo senhor presidente da Câmara de Vereadores do município de Chapecó, André Kowaleski. Excelentíssimo senhor presidente da Câmara de Vereadores do município de Seara, Nelson Carpe da Silveira. Senhora vice-presidente da Câmara de Vereadores de Chapecó, Sueli Sutili. Senhora vereadora do município de Pinhãozinho, presidente da ACAMOSC, Franciele Verlang. Senhor vereador do município de Água Doce, Jorge Aslinger. Senhor vereador do município de Água Doce, Rudimar Bergossa. Senhor vereador do município de Chapecó, Fernando Cordeiro. Senhora vereadora do município de Caxambu do Sul, Elisandra Lucatelli Santin. Sejam todos bem-vindos. Com a palavra,
Mauro Damo. Boa tarde a todos, a todas as senhoras também. Cumprimentando Mauro de Nadal, presidente da Câmara dos Deputados, quero cumprimentar a todos os parlamentares e autoridades também aqui constituídas. Em nome da Associação Lenoir Vargas Ferreira, nós estamos como presidente executivo da entidade e nós administramos o Hospital Regional do Oeste. Por gentileza. Vamos ouvir um vídeo bem rapidinho. Administrado pela Associação Hospitalar Lenoir Vargas Ferreira. Atende mais de 130 municípios e beneficia cerca de 1,5 milhão de pessoas nas regiões Oeste, Meio Oeste e Extremo Oeste de Santa Catarina. Os serviços de alta complexidade do HRO incluem as áreas de ortopedia e traumatologia, neurologia, unidade de AVC, oncologia clínica e cirúrgica, radioterapia e braquiterapia, e gestação de alto risco, sendo credenciado como Hospital Amigo da Criança e integrado à Rede Cegonha. O HRO é um hospital público com 306 leitos, dos quais 252 são disponibilizados pelo SUS, representando 92% dos atendimentos realizados por meio do Sistema Único de Saúde. Na UTI, o hospital dispõe de 20 leitos de UTI adulto, 10 leitos de UTI pediátrica e 10 leitos de UTI neonatal. Só no ano de 2024, o HRO, nosso gigante da saúde, já realizou mais de 205 mil atendimentos, sendo mais de 42 mil apenas no pronto-socorro, especializado no atendimento de urgências e emergências. No setor de oncologia, o HRO recebeu mais de 2 mil novos pacientes e realizou mais de 28 mil sessões de quimioterapia. Além disso, o hospital registrou mais de 3 mil nascimentos e realizou cerca de 15 mil atendimentos ambulatoriais nas áreas de ortopedia e traumatologia. Também foram mais de 20 mil internações, 138 mil atendimentos ambulatoriais, 560 mil exames laboratoriais, 120 mil exames de imagem, 11 mil cirurgias realizadas e 660 mil refeições servidas. Todo esse cuidado é realizado com a missão de oferecer qualidade, segurança e humanização. Como um dos maiores representantes do Sistema Único de Saúde e referência em alta complexidade para a população do Oeste Catarinense, o HRO é considerado o gigante da saúde e faz a diferença na vida de todos que por ele passam. A evolução do Hospital Regional do Oeste no ano de 2024 está no seu planejamento estratégico, onde nós executamos gestão comprometida, foco na sustentabilidade, qualificação dos serviços oferecidos. Ações de melhorias foram implantadas no Hospital Regional do Oeste. Nós tivemos um crescimento geral de, neste ano, entre fevereiro e outubro, de todas as ações, todos os procedimentos, qualquer que seja, cirurgias eletivas, cesáreas e atendimentos de pronto-socorro, um aumento de 15% no geral. Nós tivemos números de cirurgias entre fevereiro e outubro, um aumento de 44%. Passamos de 775 cirurgias para 1.118 meses. Nós tivemos também uma redução
no tempo que o paciente permanece no hospital regional, o que permite que isso nos permita acomodar e receber mais pacientes durante o mês. De 5,6 dias que o paciente passava lá, agora com 3,6 dias é o tempo de espera, de permanência do paciente no nosso hospital. Nós tivemos uma taxa de ocupação nesse mesmo período, de fevereiro a outubro, de 70% para 83%, um acréscimo de 18%, em função justamente da redução do tempo de permanência do paciente no leito do hospital. Aqui nós estamos mostrando a UTI pediátrica recém entregue ao governador do estado. Mais 30 segundos. Que fez a inauguração nesse período. Nós temos a grata satisfação também de ter recebido a notícia da cardiologia que o governador se comprometeu a nos entregar a habilitação a partir de janeiro do ano que vem. E para finalizar, para não tirar o tempo de todos, só mais 30 segundos, salientar aqui as emendas estaduais que nós recebemos no ano passado. Ada de Lucas, 100 mil, Ismael de Souza dos Santos, 171 mil, Jairo Mioto, 150, Altair Silva, 250, Luciane Carminati, 100 mil. Aqui eu quero fazer um parênteses, que a Luciane Carminati foi a responsável diretamente pela aprovação da ressonância magnética que o governador assinou ontem a liberação do dinheiro de 5 milhões. Então, muito obrigado, Luciane. O deputado Mário Mota, 450 mil, e o Matheus Cadorim, 450 mil. Gostaríamos daqui de encerrar agradecendo a oportunidade de nos apresentar e pedir à banca nos dar mais recursos para que a gente pudesse fazer um serviço ainda melhor. Muito obrigado. Só corrigindo que a ressonância magnética, o encaminhamento é uma emenda de bancada, da bancada do Oeste. Perfeito. Então, com a participação de todos os deputados da bancada do Oeste. Vamos ouvir agora a Universidade Federal da Fronteira Sul. O tema é Projetos Futuros do Campus Chapecó. Quem vai falar é o reitor João Alfredo Braida, município de Chapecó. Ao tempo em que registro as presenças do senhor vereador do município de Caçador, Márcio JF, senhora vereadora do município de Caibi, Edmara Portes, vereador do município de Coronel Freitas, Thiago Anzolin, vereador do município de Pinhalzinho, Juliano de Almeida, vereador do município de Pinhalzinho, Eugênio Hansen, vereador do município de Caxambu do Sul, Ari José Pompeu da Silva, vereador do município de São João do Oeste, Áurea Verlang, assessor parlamentar, Eluir de Donati, nesse ato representando o gabinete do senador Jorge Seifer. Com a palavra, o reitor. Boa tarde, senhoras e senhores, que prestigiam esta quinta sessão regionalizada da Assembleia Legislativa do Estado de Santa Catarina. Quero cumprimentar o excelentíssimo senhor deputado Mauro de Nadal, presidente da ALESC, e em nome de quem cumprimento a todos os deputados e deputadas presentes a esta sessão. Quero, presidente, pedir uma deferência especial à bancada do Oeste Catarinense,
aos integrantes da qual dirijo um cumprimento muito especial, em nome de sua coordenadora, a deputada Luciane Carminati. Aproveito esta oportunidade de presencialmente registrar em nome da comunidade universitária da UFFS um agradecimento muito especial pela homenagem realizada por esta Casa Legislativa por ocasião da passagem do 15º aniversário da nossa universidade, com a realização de uma sessão solene no último dia 12 de julho aqui em Chapecó. Muito obrigado. A UFFS ficou muito honrada com esta homenagem. Quero cumprimentar o prefeito Itamar Agnoletto e ao vereador André Kowaleski, em nome dos quais cumprimento a todos os prefeitos e vereadores presentes a essa sessão. Ainda no intuito de fazer registros, quero aqui registrar um reconhecimento e um agradecimento muito especial ao Estado de Santa Catarina, aqui hoje representado pelo Poder Legislativo, pelo apoio, pela parceria, através de várias instituições, como FAPESC, EPAGRE, UDESC, Hospital Regional, diversas escolas estaduais, enfim, diversos espaços onde partes dos nossos estudantes fazem parte da sua formação, como é o caso dos estudantes das licenciaturas nas escolas, os estudantes da medicina e da enfermagem no hospital e em outros espaços de saúde. Sem este apoio do Estado de Santa Catarina, não temos dúvidas, a nossa universidade não teria alcançado o desenvolvimento e os resultados que já alcançou até aqui. E por isso quero registrar o nosso muito obrigado. Finalmente, quero convidar a todos os deputados e deputadas que venham conhecer o nosso campus Chapecó, a unidade, uma das 6 unidades da universidade, ao campus que está situado no estado de Santa Catarina e onde também está sediada a nossa reitoria. O campus Chapecó conta hoje com uma estrutura que tem 13 prédios construídos com mais de 40 mil metros quadrados de estrutura, incluindo biblioteca, restaurante universitário, salas de aulas, laboratórios, onde mais de 600 pessoas, entre servidores docentes, técnicos administrativos e terceirizados, todo dia trabalham para fazer educação superior de qualidade. Este campus já diplomou mais de 2.500 estudantes, sendo mais de 1.200 professores, 150 médicos, 255 enfermeiros, entre outros profissionais de diversas áreas que formamos aqui. A partir de 2025, o campus Chapecó contará com 15 cursos de graduação, 9 mestrados e 2 doutorados. E é por conta de tudo isso que já temos, mas que ainda é um processo em construção, que nós estamos aqui hoje para pedir apoio político desta Igreja Casa para os projetos que temos para o campus Chapecó, para a Universidade Federal da Fronteira Sul, aqui no Oeste Catarinense. Estamos trabalhando ao longo deste ano na perspectiva de termos um hospital universitário aqui em Chapecó, para complementar as estruturas de saúde que já temos, como o hospital regional. Um hospital universitário vinculado à IBSER, a Empresa Brasileira de Serviços Hospitalares, que administra os hospitais universitários das universidades federais. Temos dialogado com o presidente Chiorro e, no mês de outubro, apresentamos, então, oficialmente o pedido ao ministro da Educação para que a gente tenha este hospital aqui, o que permitirá à universidade formar um centro de excelência em formação profissional na área de saúde, avançando para além dos cursos de medicina e enfermagem, mestrado em ciências biomédicas, mestrado em enfermagem que já temos, para outros cursos como, por exemplo, fisioterapia, farmácia, enfim, um conjunto de cursos na área da educação e saúde. Então, queremos pedir, temos certeza que o apoio desta casa será fundamental para que a gente possa trazer essa conquista para o Oeste Catarinense. Além do hospital universitário, trabalhamos no âmbito da universidade para trazer para Chapecó um centro administrativo dos órgãos federais para abrigar a reitoria e outros órgãos federais que têm escritório, espaços aqui em Chapecó, como INCRA, FUNAI, SESAI, Ministério Público, AGU, entre tantas outras instituições federais. Então, também estamos trabalhando na ideia de ter aqui um centro administrativo dos órgãos federais
para abrigar, então, a reitoria e esses outros órgãos. E, finalmente, dizer da importância do apoio desta Casa Legislativa para a expansão da Universidade para além do seu campus Chapecó. É uma reivindicação antiga do Oeste Catarinense, ter campus em São Miguel do Oeste, ter campus em Concórdia, e temos certeza que o apoio desta Casa será fundamental para que a gente possa efetivamente alcançar essas conquistas para a Universidade Federal Fronteira Sul, mas que é, acima de tudo, uma conquista para o Oeste Catarinense e para o Estado de Santa Catarina. A Universidade se coloca à disposição para contribuir... Mais 30 segundos. Mas, especialmente, se coloca à disposição do Estado catarinense como estrutura do Estado brasileiro para produzir conhecimento através do desenvolvimento de pesquisa, produzir formação profissional e, acima de tudo, contribuir com conhecimento para o desenvolvimento do Estado catarinense, para o bem do povo catarinense. Muito obrigado. Apresentação dos senhores deputados. Deputado Oscar Gutz. Deputado Antídio Lunelli. Deputado Fernando Krelink. Deputado Mário Mota. Deputado Márcio Machado. Deputado Emerson Stein. Deputado Sargento Lima. Deputado Dr. Vicente Caro Preso. Pela ordem, Vossa Excelência está com a palavra. Senhor presidente, senhoras e senhores deputados, povo que está aqui presente hoje, autoridades, apresento a vocês a cônsul honorária da Itália, em Santa Catarina. Ela, para vocês terem uma ideia, a Norma Maria da Rui, ela já fez, nos últimos 2 anos, 3 mil passaportes, 1.000 dos quais foi aqui para a região oeste. Plenamente engajado no nosso esforço por 150 anos da maciça presença italiana em Santa Catarina. Parabéns, Norma. É uma honra. Vamos ouvir agora o Sistema Cooperativista Catarinense, Aurora, com o tema Cooperativismo em Santa Catarina. Quem vai falar é o presidente da Aurora Alimentos, Neivor Canton, aqui do município de Chapecó. Boa tarde, presidente Mauro de Nadal, a quem saúdo, e saúdo toda a mesa diretora em seu nome. É uma honra para nós estarmos podendo saudá-lo, o senhor que é da região e conhece o cooperativismo e conhece a Aurora. Saúdo a todos os senhores deputados e agradeço de antemão aqui o convite que nos chegou pelas mãos do deputado Altair Silva, pelas mãos e pelo WhatsApp. Muito obrigado. Sentimos-nos honrados também. O cooperativismo, eu gostaria aqui de dizer que a Aurora Coop é uma das 250 cooperativas, aproximadamente, que o sistema cooperativo catarinense tem, divididos esses 250 cooperativas em 7 ramos distintos. Portanto, não é só o agro ao qual eu dedico o meu trabalho. O cooperativismo catarinense é o recordista brasileiro. Temos nada menos que 4 milhões e 300 mil cooperativistas em Santa Catarina, associados a uma das cooperativas dos diversos ramos. Nenhum estado da federação tem uma frequência tão intensa no cooperativismo quanto Santa Catarina. Esse sistema faturou em 2023 85 bilhões de reais e gerou tributos da ordem de 4 bilhões, de forma que o sistema está integrado, organizado e inspirado nos princípios do sistema que nasceram na Inglaterra no século XIX. Lá em 1841, os ingleses criaram a primeira cooperativa no mundo e colocou lá
sob que princípios uma cooperativa deve existir. Eu vou lê-los porque são bem resumidos. O primeiro princípio de uma cooperativa é ser de adesão livre e voluntária. Ninguém se associa por obrigação. A gestão deve ser democrática. A participação econômica dos seus membros é uma necessidade. Se associa à cooperativa aquele que tem, de fato, interesse em economicamente se desenvolver. A cooperativa é uma entidade autônoma e independente. Desde a Constituição de 88, no Brasil, as cooperativas não sofrem mais a possibilidade de sofrerem intervenção do antigo INCRA, que era aquele órgão do qual o governo central se servia para uma eventual intervenção. O cooperativismo também tem o seu quinto princípio, fundado na educação, formação e informação. Os membros da cooperativa devem estar constantemente educados, informados e formados no cooperativismo. O sexto princípio, do qual a Aurora Coop é um exemplo mundial, é a intercooperação. Eu explico por quê. A cooperativa central Aurora é uma sociedade de 14 cooperativas singulares, que individualmente, com dificuldades de viabilizar seus projetos, especialmente de industrialização, se juntam e, sob uma única marca, emplacam com mais facilidade no mercado. Então, isto é uma forma de levar os 86 mil produtores rurais que estão na base das 14 cooperativas a serem agentes participativos do mercado. Nenhum produtor rural, e notadamente pequenos produtores, como são 80% dos produtores que estão na base das 14 cooperativas, individualmente teria competência para ir ao mercado colocar sua produção, quanto mais industrializá-la. E hoje, qualquer pequeno produtor integrado ao sistema da cooperativa, que participa desse grande projeto social de intercooperação, pode colocar seu produto na mesa do japonês, do chinês, do norte-americano, do europeu, enfim, em todos os continentes do planeta. De forma que intercooperar é uma ferramenta de desenvolvimento e de oportunidade. E, por fim, o último dos princípios é o interesse pela comunidade, porque as cooperativas geram riquezas e compartilham com os próprios cooperados que estão na base geográfica aonde a cooperativa está situada. E esse é o motivo que hoje nós encontramos, a nível de Santa Catarina em especial, nos municípios, um índice de desenvolvimento humano dos melhores que o país conhece. Mas não só em Santa Catarina, em todo o Brasil, aonde tivermos cooperativas desenvolvidas, nós vamos encontrar um IDH superior aos locais aonde o sistema cooperativo ainda não atua. Falo um pouco mais da Aurora Coop apenas para ilustrar que, nascida em 1969, hoje então com 55 anos, ela hoje está presente com sua produção em mais de 120 mil pontos de venda no Brasil. E está presente no mercado externo, como dito, em mais de 80 países, exportando algo em torno de 40% de toda a produção de suínos e de aves. Nós trabalhamos com lácteos também, porém, esses não são exportados. Mais 30 segundos. Esse sistema Aurora faturou, no ano que passou, 24 bilhões de reais e gerou 2,3 bilhões de ICMS aos cofres estaduais. Estamos hoje como o maior exportador de suínos do Brasil, com 25% da exportação brasileira. Em frangos, representamos 8% da exportação do Brasil. E temos 15% do share de produtos industrializados consumidos a nível de Brasil. Faço aqui um convite aos nossos deputados, a quem nós queremos aqui render um agradecimento especial, porque a Assembleia Legislativa de Santa Catarina tem sido, ao longo dos anos,
uma fiel aliada do sistema cooperativo, propiciando oportunidades de crescimento. Hoje, Santa Catarina tem uma lei do sistema cooperativo que esta casa temos e sabemos que podemos esperar do empenho dos nossos parlamentares em favor das causas do cooperativismo. Não faço aqui pedidos, apenas renovo aqueles dos oradores que me antecederam, lembrando que infraestrutura é essencial para a atividade, especialmente do produtor, energia, rodovias, e não esquecer de pedir aos parlamentares que estejam aliados à grande ideia de suprir a deficiência de grãos que a agroindústria catarinense tem. Nós estamos assistindo lentamente uma migração da agroindústria catarinense para outras unidades da federação. Isso já vem acontecendo e certamente se agravará se nós não pudermos ter o cereal, milho, especialmente esse precioso cereal, a custos mais acessíveis junto aos plantéis de suínos e aves de Santa Catarina. Então, faço isso para sensibilizá-los ainda mais de que sejam parceiros dessa ideia, já que os projetos estão em fase de discussão. E aproveitando ainda aqui a presença de inúmeros prefeitos dos nossos municípios, especialmente do Grande Oeste, para concluir, 30 segundos. Que façam seus investimentos, lembrando também do asfalto rural, porque esse é um investimento que consolida as empresas rurais da nossa grande região. Muito obrigado, um abraço. Anuncio as presenças do Alisson de Andrade, superintendente regional do NIT Santa Catarina, excelentíssima senhora presidente da Câmara de Vereadores do município de Cordilheira Alta, vereadora Anne Briancini, vice-presidente da Câmara de Vereadores do município de Cordilheira Alta, vereador Idalir Biolchi, vereador do município de Cordilheira Alta, Alexandro Aires, popular Zai, vereador do município de Cunha Porã, Franciele Oberderfer, vereador do município de Iraceminha, Mari Capeleto, vereador do município de Iraceminha, Carlinhos Lorenzini, reitor da Unidade Central de Educação, o CEF Leandro Sorgato, agente consular honorária da Itália no estado de Santa Catarina, Norma Maria da Rui, vereador e secretário municipal de Desenvolvimento Sustentável e Obras Estruturantes do município de Chapecó, Valmor Scolari, presidente do Conselho Curador do Hospital Santo Antônio de Blumenau, Tadeu Ave, vereador do município de Saudades, Ivan Hussenheimer. Vamos ouvir agora o Conselho das Entidades Empresariais. O tema infraestrutura, quem vai falar é o presidente da Fretansesc, Federação das Empresas de Transporte de Carga e Logística de Santa Catarina, Dagnor Schneider, do município de Concórdia. Boa tarde a todos, um enorme prazer poder estar aqui nesse momento tão especial da sessão descentralizada da Assembleia Legislativa do Estado de Santa Catarina. Cumprimento especial ao presidente Mauro de Nadal, uma honra poder estar aqui nesse momento. Cumprimento especial também ao convite da deputada Luciana Cabinatti, que estendeu o convite para a gente poder estar aqui e falar um pouquinho sobre a infraestrutura de Santa Catarina. E essa delegação também me veio através da pessoa do presidente Mário Aguiar, que é o presidente do Conselho das Federações Empresariais, e coube a mim então fazer aqui a representação do Conselho. E a apresentação que eu tenho, ela é uma apresentação que ela converge basicamente com os interesses do sistema produtivo de Santa Catarina. E como o setor de transporte de cargas é um setor que desenvolve sua atividade sobre rodovias e é diretamente afetado de forma que beneficia ou prejudica, infelizmente, a realidade que nós vivenciamos
ela não é das melhores e a gente vai evidenciar um pouco sobre a realidade de Santa Catarina em termos da nossa infraestrutura rodoviária. Falar um pouquinho do setor de transporte de cargas e a representação, a propósito da FETRANSESC, então, com foco no, na competitividade e desenvolvimento do setor, representar os interesses do transporte rodoviário de cargas em Santa Catarina e também conectar empresas, governo e a sociedade. Quem que é o setor de transporte de cargas em Santa Catarina? Nós representamos 13 sindicatos, mais de 20 mil empresas de transporte de cargas. E uma curiosidade, Santa Catarina possui a quinta maior frota de caminhões do Brasil. E aqui mais um outro destaque especial para a nossa região do oeste de Santa Catarina, especialmente para a região de Chapecó. Santa Catarina também possui a maior frota de caminhões frigorificados do Brasil. Então aqui um destaque especial e uma deferência especial ao presidente Ivo Alberto, juntamente com toda a sua diretoria que representa o setor aqui na região oeste de Santa Catarina. Um pouquinho da realidade sobre a malha rodoviária brasileira, comparando algumas regiões de outros estados e de Santa Catarina. O Brasil possui 12,4% do total da sua malha pavimentada. 87% dessas rodovias são em pista simples. Santa Catarina tem a menor malha pavimentada do Brasil. E dessa menor malha, 79,5% das rodovias federais são de pista simples. Aqui nós vamos entender um pouquinho as dificuldades que nós enfrentamos no dia a dia de nossas rodovias. Santa Catarina tem 7.165 quilômetros de rodovia pavimentada, num território de 108 mil quilômetros total de rodovia, portanto, aqui nós evidenciamos os 6,6% do total da nossa malha pavimentada. Enquanto que São Paulo tem 12%, Rio de Janeiro tem 28,9%, o Paraná tem 15,9% e o Brasil, como eu falei, na sua média tem 12,4%. Agora, aqui vale um destaque, a gente chamou para um comparativo o estado do Paraná, que é o estado vizinho, e ele se assemelha, de uma certa forma, com o estado de Santa Catarina, uma série de aspectos cultural, até pela própria migração no estado. O estado do Paraná tem 199 mil quilômetros quadrados, enquanto que Santa Catarina tem 96 mil quilômetros quadrados. Paraná tem 15.800 quilômetros de rodovias, enquanto que Santa Catarina, 19.600 no total, e Santa Catarina tem 7.100. Ou seja, o Paraná tem 9.900 quilômetros de rodovia pavimentada para cada 100 quilômetros quadrados, enquanto que Santa Catarina tem 7,4 quilômetros de malha pavimentada para cada 100 quilômetros quadrados. Aqui nós temos uma realidade que nós identificamos que, para que Santa Catarina tivesse a mesma malha pavimentada proporcional ao seu território, nós deveríamos ter mais 2 mil quilômetros pavimentados. Essa é a demanda que nós temos em termos de carência de malha rodoviária pavimentada comparativamente ao estado do Paraná. Aqui trago uma outra curiosidade no quadro abaixo, que nós temos a frota de Santa Catarina comparado com a frota do Paraná. Santa Catarina tem 6.300 veículos, enquanto que o Paraná tem 8.239. Para um território aliás, para 7 mil quilômetros contra 19. Ou seja, Santa Catarina tem 888 veículos para cada quilômetro pavimentado, enquanto o Paraná tem 419. Então, a gente começa a entender por que que a realidade nossa de congestionamento que nós temos em termos de ausência de fluidez, em termos de ausência de malha. Então, nós, além de termos uma malha reduzida, nós temos uma malha mal cuidada, maltratada. Aqui, nós temos o resultado da pesquisa da CNT de 2023 comparado com 2024. Os números ainda são muito ruins, mas nós temos uma evolução em Santa Catarina, tanto nas rodovias estaduais como federais, mas o que surpreende mais são as rodovias... 30 segundos.
são as rodovias concedidas que acabaram piorando nesse último período de apuração. Aqui um pouquinho das rodovias federais de Santa Catarina no ranking nacional. Nós temos algumas que melhoraram, outras pioraram. Cito aqui a BR-153. Aqui o ranking das estaduais. Tem que passar rapidinho. Aqui também uma questão da evolução da malha comparativamente federal. Entre 23 e 24, nós tivemos uma evolução. O Paraná, uma involução. O Rio de Janeiro melhorou, São Paulo melhorou também. Aqui na questão das rodovias estaduais, Santa Catarina melhorou, São Paulo melhorou, o Paraná piorou. O Paraná piorou e o Rio de Janeiro também piorou nas estaduais. Aqui nós temos um outro indicador que diz respeito ao índice de acidentes. Então é o seguinte, no ano de 2023, nós tivemos 7.789 acidentes em Santa Catarina contra 7.085 no Paraná, nas rodovias federais. Nós temos 3,32 acidentes por cada quilômetro de malha em Santa Catarina contra 1,84 no Paraná. Santa Catarina também tem um cenário extremamente crítico quando a gente fala de segurança em termos de ocorrências. Volta aqui. Santa Catarina carrega 5 dos piores trechos em termos de acidente das rodovias brasileiras. Entre os 10 piores, Santa Catarina tem os 5 piores na rodovia federal e é a concedida que é a BR-101. Vamos lá. Vamos finalizar então. O que nós precisamos? Nós precisamos de planejamento da infraestrutura de forma estratégica, contínua, curto prazo, médio prazo e a longo prazo. Nós precisamos de investimentos robustos e de forma recorrente para manutenção, ampliação da malha rodoviária. Ações emergenciais, eu cito aqui a questão das obras da BR-153, que está intransitável, nós não temos mais condições. A duplicação do trecho 282 Chapecó-Irani, continuação da recuperação da 282, uma solução definitiva também para o trevo de Irani, que nós tivemos mais um acidente fatal essa semana. Era isso, pessoal, desculpe a brevidade, mas o tema ele é extenso, mas, novamente, uma preocupação que a gente carrega é que Santa Catarina corre sério risco de perda de competitividade por falta de infraestrutura rodoviária. Essa é a realidade. Infelizmente, nós precisamos de investimentos recorrentes na manutenção e na ampliação da malha. E aí eu quero fazer uma citação. Santa Catarina, o IPVA, nos últimos 7 anos, cresceu 171%. O recolhimento de IPVA, 171%. Enquanto que o ICMS cresceu 105%. Santa Catarina arrecadou em 2023 3,8 bi em IPVA. Esse recurso deveria ser de forma prioritária canalizada para investimentos em infraestrutura rodoviária. Por isso o clamor que nós precisamos de investimentos recorrentes, sistemáticos, na manutenção e na ampliação da malha. Reconhecimento ao governo Jorginho Melo. Mais 30. Secretaria da Infraestrutura, pelo trabalho dedicado através do projeto Estrada Boa. Também merece reconhecimento ao DENIT. Eu acho que ambas as entidades, tanto o governo federal quanto o governo estadual, têm tido um esforço extraordinário para os avanços que a gente precisa. Considerando que o passivo é muito grande, nós temos uma longa jornada até que a gente possa reverter esse cenário. Desculpe alongar, obrigado. Apresentação dos senhores deputados. Deputada Ana Campagnolo. Deputado Camilo Martins. Deputado Carlos Humberto. Deputado Jessé Lopes. Deputado José Milton Schaefer. Deputado Júlio Garcia. Deputado Marcos da Rosa. Deputado Marcos Vieira. Deputado Marquito. Deputado Matheus Cadorim. Deputado Maurício Scudillac.
Deputado Napoleão Bernardes. Deputada Paulinha. Deputado Pepe Colasso. Deputado Rodrigo Minotto. Deputado Sérgio Guimarães. Deputado Sérgio Mota. Deputado Sorato. Deputado Thiago Zilli. Onde? Deputado Vonney Weber. Deputado Jair Mioto. Associação Chapecoense de Futebol, fundada em 10 de maio de 1973, conquistou o primeiro campeonato catarinense em 1977, decisão no estádio Índio Condá, 1-0 sobre o Avaí. Gol de Jaime aos 40 minutos do segundo tempo. Craque do time era o meia Janga. O técnico era Edgar Ferreira, presidente era Arthur Badalotti e Heitor Pascoalotto, que foi presidente de honra do clube. Era cartola da Federação Catarinense de Futebol. Quem fez o relato disso para que eu pudesse falar nesse momento foi meu querido amigo Pedro Schmidt, repórter do jornal O Estado, que estava lá presenciando esta final, e o Pedro trabalha conosco lá no gabinete da presidência. Onde é que está o Pedrinho? Está onde, Pedro? Levanta aí, Pedrinho. Aí. O clube já foi 7 vezes campeão catarinense, 1977, 1996, 2007, 2011, 2016, 2017 e 2020. Conseguiu a primeira ascensão meteórica até a Série A do Brasileirão, disputada a Série D em 2012, chegou a Série C em 2013, a Série B em 2014, alcançando a Série A. Em 26 de novembro de 2016, a Chapecoense chegou à final da Copa Sul-Americana com o Atlético Nacional de Medellín, quando aconteceu a tragédia, aliás, que resultou em 71 mortes, vitimando atletas, comissão técnica, dirigentes e jornalistas que acompanhavam a equipe catarinense. O acidente comoveu o mundo e fortaleceu laços da Chapecoense com o mundo esportivo. Em 2020, foi campeão brasileira da Série B. Há pouco mais de uma semana, com a vitória por 2-1 sobre o Coritiba, selou sua permanência na Série B, o que permite sonhar com novo acesso à Série A em 2025. A Associação Chapecoense cresceu com Chapecó e promoveu a comunidade. Com seu moderno estádio, o envolvimento comunitário, ampliando para a região oeste o acesso para o mundo pelo aeroporto Serafim Bertazzo. O clube é orgulho da região e dos catarinenses. Dito isso, convido para fazer uso da palavra a Associação Chapecoense de Futebol com a história da Chapecoense. Quem vai falar é o presidente Alex Passos, aqui do município de Chapecó. Muito boa tarde, senhor presidente. Em seu nome, gostaria de cumprimentar e agradecer a todos os deputados que gentilmente cederam esse espaço para a Chapecoense. Um agradecimento especial para a deputada Luciane Carminati, que é importante, presidente, que além de ser deputada, é conselheira, faz parte do Conselho Deliberativo da Chapecoense. E, por derradeiro, um boa tarde muito especial a um irmão, Maurício Scudillarc, delegado de polícia, mais de 40 anos de história que estamos juntos. Eu ia fazer uma breve narrativa da Chapecoense, mas como o presidente já fez, senhores, é importante que os senhores saibam que a Chapecoense, além de ser um time de futebol, ela tem um importante papel social. A Chapecoense hoje tem 42 polos. Esses 42 polos estão espalhados pelo noroeste do Rio Grande do Sul, sudoeste do Paraná e também pelo oeste de Santa Catarina. São mais de 5 mil crianças, deputado Marcos Vieira, que são assistidas por esses polos, que sonham em ser jogadores de futebol. Esses projetos são fundamentais para que esses jovens atletas
possam se desenvolver socialmente e também estruturalmente. Nesses polos são cobradas várias situações, como frequência escolar, uma série de situações. Não bastasse isso, a Chapecoense tem mais de 100 atletas nas categorias de base, com idade entre 14 e 20 anos, que recebem alimentação, apoio psicológico, alojamento e toda a estrutura para virem a ser jogadores de futebol. Senhores, é importante os senhores saberem que a Chapecoense hoje conta com mais de 280 colaboradores. Desses 280 colaboradores, nós temos várias estruturas, transporte, lavanderia, refeitório, alojamento, é uma indústria que existe dentro da Chapecoense. Senhores, depois de 3 anos trabalhando com a Chapecoense e entendendo o espírito para a Chapecoense, para a região, quando a Chapecoense ganha, Chapecó fica bem. Quando a Chapecoense perde, Chapecó se sente mal. E não só Chapecó, toda a região oeste. Então, a Chapecoense é efetivamente um dos motrizes dessa situação de Chapecó. Não bastasse isso, podíamos dizer o quanto a Chapecoense representa na questão financeira e econômica para Chapecó e região. Restaurantes, hotéis, o aeroporto, toda essa estrutura gira em torno da Chapecoense. Toda essa história que foi aqui relatada pelo presidente representa a resiliência e a determinação, não só da Chapecoense, mas do povo de Chapecó. Isso se transformou num símbolo da nossa região. Por derradeiro, até para não me alongar, gostaria de pedir aos nobres deputados que olhassem para o futebol catarinense sobre uma outra ótica, não a ótica só do esporte, mas a ótica de fomentar o desenvolvimento social e econômico, seja de jovens e adolescentes das categorias de base, não só da Chapecoense, mas de todos os clubes de Santa Catarina. Isso poderia se dar através de mecanismos e ferramentas de subsídios e leis específicas para esse desenvolvimento. Dizer aos senhores que é com muita honra e muita alegria que estamos aqui, e esse momento vai ser registrado na história da Chapecoense, que muito em breve terá inaugurado o seu museu. Museu esse que conta com o apoio do nosso maior patrocinador, Aurora Alimentos, que recentemente esteve aqui, o senhor Canton. E todos os senhores estarão convidados para conhecer o Museu da Chapecoense, que será inaugurado dentro em breve. Por derradeiro, reiterar o agradecimento a esse espaço para a Chapecoense, em especial a deputada Luciane Carminati, e finalizo com o slogan do nosso cinquentenário: Vida Longa a Chapecoense. Obrigado. Eu convido agora todos os deputados que acompanham a bancada do S para que em frente possamos fazer a entrega de uma placa em homenagem à Chapecoense.
Nesse momento, a equipe técnica da Chapecoense fará entrega para cada deputado uma camiseta da Chapecoense, presenteada pelo nosso presidente, toda ela personalizada. E segundo o presidente, isso foi cuidadosamente e milimetricamente medido em cada deputado, mas se algum não servir a camisa, eu sugiro fazer uma dieta. Aqui é muito interessante, até para que os colegas deputados saibam, a nossa região, ela basicamente no passado era composta por colorados e gremistas, gremistas e colorados. Eles continuam gremistas e colorados, porém agora com um diferencial, todos da Chapecoense. É o único clube que consegue reunir Grêmio e Inter abraçados numa única bandeira, que é a Chapecoense. Esse é o nosso grande oeste do estado de Santa Catarina. Peço aos senhores deputados que ocupem seus assentos para que possamos retomar agora com a ordem do dia. Fim do horário destinado às nossas entidades, passamos à ordem do dia. Votação da redação final do projeto de lei 259/2021. A autoria, deputado Márcio Machado, altera a lei complementar 204/2001, que cria o Fundo Estadual de Sanidade Animal e adota outras providências para acrescentar a indenização por meio de recursos oriundos do Fundo Estadual de Sanidade Animal, Fundesa, o abate de animais por leão baio. Em votação. Deputados que aprovam, permaneçam como se encontram. Aprovado por unanimidade. Votação da redação final do projeto de lei 436/2021, autoria deputado Márcio Machado, altera a lei 12.854/2003, que institui o Código Estadual de Proteção aos Animais, para incluir entre as vedações previstas o abate de animais da espécie leão-baio e de outros animais silvestres, inserindo na condição de infração gravíssima. Em votação. Deputados que aprovam, permaneçam como se encontram.
Aprovado por unanimidade. Votação da redação final. Pela ordem, deputado Nildir Sareta. Senhor presidente, queria sugerir, a gente fez uma boa discussão já na primeira e segunda votação. São 10 projetos de redação final, se houvesse a concordância, colocar em votação em bloco apenas os de redação final. Consulto, senhor Lisides, se todos estão de acordo para que possamos votar em bloco a redação final de 8 matérias. Não havendo nenhuma objeção, em votação as redações finais dos seguintes projetos de lei. Projeto de Lei 99/2023, Projeto de Lei 140/2023, Projeto de Lei 306/2023, Projeto de Lei 50/2024, Projeto de Lei 244/2024, Projeto de Lei 257/2024, Projeto de Lei 375/2024, Projeto de Lei 389/2024. Em votação, deputados que aprovam permaneçam como se encontram. Aprovado por unanimidade. Discussão e votação em turno único do projeto de lei 68/2017, autoria deputado Mauro de Nadal, dispõe sobre o reconhecimento dos eventos de rodeio e das provas a ele associadas, que especifica como manifestações culturais integrantes do patrimônio cultural imaterial catarinense, com emenda substitutiva global e pareceres favoráveis das comissões de Constituição e Justiça, relator deputado Valdir Cobalcini, Comissão de Educação e Cultura, relator deputado Fernando Krelink, em discussão. Não havendo quem queira discutir, em votação, deputados que aprovam permaneçam como se encontram. Aprovado por unanimidade. Discussão e votação em turno único do projeto de lei 220/2020, autor deputado Mauro de Nadal, dispõe sobre a obrigatoriedade da realização de sessões de cinema adaptadas às pessoas com transtorno de espectro autista, síndrome de Down e outras síndromes, transtornos ou doenças que acarretem hipersensibilidade sensorial em geral, com emenda substitutiva global e pareceres favoráveis das comissões de Constituição e Justiça, relator deputado Kennedy Nunes, Comissão de Economia, Ciência, Tecnologia e Inovação, relator deputado Carlos Humberto, Comissão dos Direitos da Pessoa com Deficiência, relator deputado Dr. Vicente Caro Preso. A esse projeto foi apensado o PL 266/2022, em discussão. Não havendo quem queira discutir, em votação, deputados que aprovam permaneçam como se encontram. Aprovado por unanimidade. Discussão e votação em turno único do projeto de lei 349/2020, autor deputado Altair Silva, dispõe sobre a concessão de incentivo financeiro aos produtores rurais que promoverem a adaptação da instalação elétrica de suas propriedades rurais ao sistema trifásico de energia elétrica, quando oferecido pela concessionária de energia elétrica, com pareceres favoráveis das comissões de Constituição e Justiça, relator deputado Maurício Scudillarc, Comissão de Finanças e Tributação, relator deputada Luciane Carminati, Comissão de Agricultura e Desenvolvimento Rural, relator deputado Oscar Gutz. Em discussão, com a palavra o autor da matéria, deputado Altair Silva. Presidente Mauro de Nadal, muito obrigado por conceder a palavra. Esse é um tema muito debatido na bancada do Oeste, em todas as bancadas que envolvem a agricultura de Santa Catarina, que é ter mais instrumentos para que a energia trifásica avance numa velocidade maior para o interior de Santa Catarina. O Estado de Santa Catarina, o governo, tem uma boa iniciativa, mas não atende na velocidade que nós precisamos. E esse projeto, ele visa dar oportunidade para que o produtor, para que o investidor privado possa fazer o investimento e poder ter a compensação financeira daquilo que ele investir em energia trifásica. E com esse projeto nós vamos poder acelerar o programa de energia trifásica no interior dos municípios catarinenses, fortalecer o agronegócio, gerar mais emprego, que é uma demanda que todos nós estamos trabalhando para que venha a ser atendido os nossos produtores rurais. Por isso eu peço o apoio a todos os pares pela aprovação da presente matéria. Ainda para discutir a matéria, com a palavra o deputado Jair Mioto. Senhor presidente, na Comissão de Finanças aportou esse projeto e é óbvio, pela questão financeira gerando despesas ao governo,
Nosso parecer, à época, foi contrário pela questão legal, mas permitimos também que houvesse um parecer divergente e aqui, em plenário, assumiu o compromisso de manifestar de maneira favorável no mérito. Então, deputado Altair Silva, parabenizando Vossa Excelência pela iniciativa, e é algo importantíssimo para o nosso agronegócio. Então, essa lei ela vai incentivar financeiramente, inclusive, os produtores rurais que já tiverem, então, essa iniciativa de alterar para a energia trifásica. É algo muito importante. O governo do Estado já fez 500 quilômetros de troca para a energia trifásica, vai fazer mais 500 quilômetros, e é algo que diz respeito à sobrevivência do nosso agronegócio. Então, parabéns, deputado Altair Silva. Como falei no compromisso, no mérito, sou 100% favorável. Parabéns a Vossa Excelência pela iniciativa. Não havendo mais quem queira discutir, em votação. Deputados que aprovam, permaneçam como se encontram. Aprovado por unanimidade. Discussão e votação em turno único do projeto de lei 382/2023. Autoria, deputado Massocco. Altera o anexo único da lei 16.722 de 2015, que consolida as leis que conferem denominação adjetiva aos municípios catarinenses, com a finalidade de denominar o município de Irani, o berço do contestado. Pareceres favoráveis das comissões de Constituição e Justiça, relator deputado Fabiano da Luz. Comissão de Educação e Cultura, relatoria deputado Fernando Krenick. Em discussão. Não havendo quem para discutir a matéria, com a palavra o autor, deputado Massocco. Boa tarde, presidente. Demais deputados, deputados aqui presentes, cumprimentar a todos. Da importância desse projeto 382, que denomina o município de Irani o berço do contestado. Muito embora já tenha esse nome, mas ainda não está em lei e reconhecido pelo Estado de Santa Catarina. O município de Irani possui historicamente a aditivação, o berço contestado, em razão de ser o seu território, que em 22 de outubro de 1912 ocorreu o primeiro combate da Guerra do Contestado. Esse que é um dos maiores conflitos armados da história do Brasil, responsável pela morte de mais de 20 mil pessoas. Envolveu 80% do exército brasileiro em 4 anos de conflito. Há muito tempo, o título berço do contestado faz parte da identidade do município de Irani, constando nas publicações oficiais dos municípios, em monumentos e na história do município. Mas esta titulação ainda é ausente de acolhimento em lei estadual. Esse projeto 382/2023 fica registrado também a nível de Estado por essa lei, para que seja reconhecido o município de Irani, agora sim pelo Estado, o berço contestado. Para tanto, peço o voto de todos os deputados. Muito obrigado, presidente. Não havendo mais quem queira discutir, em votação. Deputados que aprovam, permaneçam como se encontram. Aprovado por unanimidade. Discussão e votação em turno único do projeto de lei 408/2023. Autor, deputado Padre Pedro Baldiceira. Institui a política intersetorial de plantas medicinais e fitoterápicos no estado de Santa Catarina e da outras providências. Pareceres favoráveis das comissões de Constituição e Justiça, relator deputado Vonney Weber. Comissão de Trabalho, Administração e Serviço Público, relator deputada Luciane Carminati. Comissão de Saúde, relator deputado Sérgio Guimarães. Em discussão. Não havendo quem queira discutir, em votação. Deputados que aprovam, permaneçam como se encontram. Aprovado por unanimidade. Discussão e votação em turno único do projeto de lei 61/2024, autor deputado Fabiano da Luz. Declara de utilidade pública estadual o Instituto Cocriares e altera o anexo único da Lei 18.278 de 2021, que consolida os atos normativos que concedem o título de utilidade pública estadual no âmbito do Estado de Santa Catarina. Pareceres favoráveis das comissões de Constituição e Justiça, relatora deputada Ana Campagnolo. Comissão de Educação e Cultura, relatora deputada Luciane Carminati. Em discussão. Não havendo quem queira discutir, em votação. Deputados que aprovam, permaneçam como se encontram. Aprovado por unanimidade. Discussão e votação em turno único do projeto de lei 94/2024, autor deputado Massocco. Declara de utilidade pública a Associação de Saúde Lindóia do Sul e altera o anexo único da lei 18.278 de 2021, que consolida os atos normativos que concedem o título de utilidade pública estadual no âmbito do Estado de Santa Catarina, para fazer constar nele o nome de tal entidade. Pareceres favoráveis das comissões de Constituição e Justiça, relator deputado Sérgio Guimarães. Comissão de Saúde, relator deputado Neuri Sareta. Em discussão.
Não havendo quem queira discutir em votação, deputados que aprovam permaneçam como se encontram. Aprovado por unanimidade. Discussão e votação em turno único do projeto de lei 190/2024, autor deputado Neudir Sareta. Declara integrante do patrimônio cultural e material do Estado de Santa Catarina o Filó Talhande, lajeado dos Pintos, do município de Concórdia, e altera o anexo 1º da Lei 17.565, de 2018, que consolida as leis que dispõem sobre o patrimônio cultural do Estado de Santa Catarina. Pareceres favoráveis das comissões de Constituição e Justiça. Relator, deputado Márcio Machado. Comissão de Educação e Cultura. Relator, deputado Fernando Krelink. Em discussão, para discutir a matéria com a palavra, o autor, deputado Neudir Sareta. Senhor presidente, senhores deputados, senhoras deputadas, estimados catarinenses, o filó era um costume das famílias talianas de reunir-se no final do dia, deslocando-se pelas estradas com lampiões como guias. Era um momento que servia para abrandar a saudade e fortalecer-se mutuamente como bravo italiano, horas de irmandade genuína em que juntos rezavam, cantavam histórias, compartilhavam alimentos. As mulheres faziam dressa e os homens jogavam cartas, briqueavam, marcavam mutirões e divertiam-se. O filó italiano de Lajeado dos Pintos, no município de Concórdia, é um jantar-espetáculo composto por cenas dramatúrgicas que nos oportunizam, senhor presidente, uma autêntica viagem ao passado, usando como cenário um paiol antigo. Resgata-se os costumes dos artesanatos, dos antigos imigrantes, baseados nos princípios da descendência italiana, que era a valorização da fé, da família e do trabalho. É um evento noturno que valoriza agricultores familiares, sendo um produto turístico consolidado, atraindo turistas de todo o país e até mesmo do exterior, e já premiado diversas vezes e com diversas referências que já recebeu. Por isso, esse projeto de lei, senhor presidente, reconhece o filó, esse espetáculo realizado no município de Concórdia, na comunidade de Lajeado dos Pintos, e é merecedor, e eu peço apoio de todos os senhores deputados. Muito obrigado. Não havendo mais quem queira discutir, em votação, deputados que aprovam permaneçam como se encontram. Aprovado por unanimidade. Discussão e votação em turno único do projeto de lei 235/2024, autor deputado Padre Pedro Baldiceira. Altera o anexo 1º da lei 16.720, de 2015, para denominar Hemeroteca Digital Catarinense João Crisóstomo Paiva. Projeto desenvolvido na Biblioteca Pública de Santa Catarina. Pareceres favoráveis das comissões de Constituição e Justiça. Relator deputado Zé Canamori. Comissão de Educação e Cultura, relator deputado Marquito. Em discussão. Não havendo quem queira discutir, em votação. Deputados que aprovam permaneçam como se encontram. Aprovado por unanimidade. Discussão e votação em turno único do projeto de lei 267/2024, autoria deputada Luciane Carminati. Altera o anexo único da lei 18.278, de 2021, que consolida os atos normativos que concedem o título de utilidade pública estadual no âmbito do Estado de Santa Catarina, para o fim de declarar de utilidade pública estadual o Instituto Movimento Humaniza Santa Catarina. Com emenda substitutiva global e pareceres favoráveis das comissões de Constituição e Justiça, relator deputado Fabiano da Luz, Comissão de Trabalho, Administração e Serviço Público, relatoria deputado Valnei Weber, em discussão. Não havendo quem queira discutir, em votação, deputados que aprovam permaneçam como se encontram. Aprovado por maioria. Voto contrário, deputado Sargento Lima. Discussão e votação em turno único do projeto de lei 285/2024, autoria deputado Cleito Fossá, declara de utilidade pública a Associação dos Atingidos Foz do Chapecó, de Chapecó, e altera o anexo único da lei número 18.278/2021, que consolida os atos normativos que concedem o título de utilidade pública estadual no âmbito do Estado de Santa Catarina, para fazer constar nele o nome de tal entidade. Pareceres favoráveis das comissões de Constituição e Justiça, relatoria deputado Tiago Zilli, Comissão de Trabalho, Administração e Serviço Público, relatoria deputado Vonney Weber, em discussão. Não havendo quem queira discutir, em votação. Deputados que aprovam permaneçam como se encontram. Aprovado por unanimidade. Discussão e votação em turno único do projeto de lei 337/2024, autor deputado Sérgio Guimarães.
Declara de utilidade pública a Associação dos Moradores de Balneário de Ilha Redonda, de Palmitos e Altera, o anexo único da Lei 18.178/2021, que consolida os atos normativos que concedem o título de utilidade pública estadual no âmbito do Estado de Santa Catarina, para fazer constar nele o nome de tal entidade, com pareceres favoráveis das comissões de Constituição e Justiça, relator deputado Pepe Colasso, Comissão de Trabalho, Administração e Serviço Público, relatoria deputado Antídio Lunelli, em discussão. Não havendo quem queira discutir em votação, deputados que aprovam permaneçam como se encontram. Aprovado por unanimidade. Discussão e votação em turno único do projeto de lei 346/2024, autoria deputado Mauro de Nadal. Declaro de utilidade pública a Associação do Grupo de Escoteiros Folhas Verdes, 112SC de Caibi, e altera o anexo único da lei 18.178/2021, que consolida os atos normativos que concede o título de utilidade pública estadual no âmbito do Estado de Santa Catarina, pareceres favoráveis das comissões de Constituição e Justiça, relatoria deputado Sérgio Guimarães, Comissão de Esporte e Lazer, relator deputado Fernando Krelick, em discussão. Não havendo quem queira discutir, em votação. Deputados que aprovam, permaneçam como se encontram. Aprovado por unanimidade. Discussão e votação em turno único do projeto de lei 348/2024, autor deputado Dr. Vicente Caro Preso, declara de utilidade pública Associazione Belunesi nel Mondo, Família de Pinhãozinho, e altera o anexo único da lei número 18.178/2021, que consolida os atos normativos, que concede o título de utilidade pública estadual no âmbito do Estado de Santa Catarina, para fazer constar nele o nome de tal entidade, pareceres favoráveis das comissões de Constituição e Justiça, relator deputado Márcio Machado, Comissão de Educação e Cultura, relatora deputada Luciane Carminati. Não vou te falar um pouquinho italiano. Em discussão. Não havendo quem queira discutir, em votação. Deputados que aprovam, permaneçam como se encontram. Aprovado por unanimidade. Pedidos de informação. Pedido de informação 222, da autoria do deputado Matheus Cadorim, solicitando ao secretário de Estado da Fazenda informações acerca da CGE número 295/2024, em discussão. Não havendo quem queira discutir, em votação. Deputados que aprovam, permaneçam como se encontram. Aprovado por unanimidade. Pedido de informação 223, autor deputado Padre Pedro Baldiceira, solicitando ao secretário de Estado da Administração informações acerca do imóvel denominado Areias da Ribanceira, em discussão. Não havendo quem queira discutir, em votação. Deputados que aprovam, permaneçam como se encontram. Aprovado por unanimidade. Pedido de informação 224, autor deputado Marquito, solicitando ao secretário de Estado da Educação informações acerca do parecer desfavorável à implementação do projeto Slam Educa na rede estadual de ensino, em discussão. Não havendo quem queira discutir, em votação. Deputados que aprovam, permaneçam como se encontram. Aprovado por unanimidade. Moções 259 a 261. Deputados, autores, José Milton Schaefer, Gessé Lopes, Emerson Stein, manifestando a diversos policiais e bombeiros militares aplausos por ato de bravura, em discussão. Não havendo quem queira discutir, em votação. Deputados que aprovam, permaneçam como se encontram. Aprovado por unanimidade. Requerimentos. Esta presidência defere o seguinte requerimento. Requerimento 4.128, de autoria do deputado Ivanates, requerendo apreciação pelo plenário desta casa do parecer exarado no âmbito da Comissão de Constituição e Justiça, contrário ao PDL 1 de 2024. Pela ordem, com a palavra, deputado Jair Mioto. Senhor presidente, nós aprovamos agora 3 moções de aplauso. Quero apenas registrar que nós fizemos a entrega também de um requerimento parabenizando nosso pessoal do basquete aqui de Xaxim, Xanxerê, os atletas que foram campeões do Colégio Expressivo na Série Prata, na final que houve no campeonato na cidade de Recife, e estão aqui os atletas Francisco, Nicolas, o Rafael, o Vicenzo, o João Gabriel, Rafael Pedroso, o Vitor, o treinador David também está aqui, e também a diretora Nádia Bonai, apenas para parabenizá-los, que dignificam o esporte aqui da região. Esta presidência comunica e encaminhará aos destinatários, conforme determina o regimento interno, as seguintes indicações. Indicações de números 766 a 774. Fim da ordem do dia. Passamos às explicações pessoais pelo tempo de até 10 minutos. Fará uso da palavra o deputado Antídio Lunelli.
hoje. Este está sobrando. Boa tarde, cumprimento a todos e a todas, especialmente hoje o povo do Oeste Catarinense, esse povo trabalhador que representa a força do nosso Estado. Eu cumprimento também todas as entidades que representam o nosso grande Oeste e que se fazem presentes nesta sessão itinerante da a nossa Assembleia Legislativa do Estado de Santa Catarina. Estamos aqui para ouvir vocês e dialogar em busca de soluções. É um prazer estar em Chapecó, cidade que nos recebe sempre de braços abertos. Eu me identifico muito com esta região, com o trabalhador do campo, o empreendedor do agronegócio. Venho de uma família simples, uma família de colonos. Desde cedo, sei o que é trabalhar em uma empresa a céu aberto. Sei da importância dos nossos agricultores e da dificuldade que nós enfrentamos. Além das intempéries que cada vez mais afetam as nossas plantações, enfrentamos diversas dificuldades no dia a dia da produção. Por isso, caros colegas, precisamos pensar em soluções e temos que trabalhar por melhores condições para quem vive no campo. Nossas estradas, por exemplo, precisam de soluções. O governo do Estado tem feito investimentos pesados para garantir melhor infraestrutura. O programa Estrada Boa, por exemplo, prevê as realizações de 60 obras em todo o Estado, abrangendo a restauração e revitalização de 1.500 quilômetros de estradas estaduais. Atualmente, estão em execução quase 50 obras estruturais em todas as regiões de Santa Catarina. Este programa visa revitalizar rodovias que há 30 anos não recebiam investimentos. Com a projeção de investimentos de 2,5 bilhões, sem dúvida, esse é um importante avanço e temos que fazer ainda mais, inclusive aumentando a cobrança junto ao governo federal. Investir em manutenção e ampliação das rodovias estaduais, federais e municipais, estratégicas para o agronegócio, é prioridade para quem quer ver Santa Catarina cada vez melhor. Quem vive do campo prepara a terra, planta, colhe e também precisa escoar. Sem boas condições das nossas estradas, estamos travando o desenvolvimento deste segmento. A agricultura representa 31% do PIB catarinense e gera cerca de 700 mil empregos diretos e indiretos. E não é para menos. Todo mundo sabe que Santa Catarina é terra de trabalho, de gente ordeira, esforçada, que pega firme na lida. Aqui não tem espaço para moleza, e isso é motivo de orgulho para todos que trabalham, empreendem e vivem aqui. Não há dúvidas de que, com menos entraves e mais incentivos, temos potencial para crescer ainda mais e gerar oportunidades ao nosso povo. Modernização, treinamento, qualificação e investimento de produtores rurais, agroindústrias e cooperativas consolidam a excelência da nossa produção agropecuária. Santa Catarina soma os títulos de maior produtor nacional de maçã, suínos, cebola, pescados, ostras e mexilhões. O segundo lugar no ranking
quando se trata de produção de tabaco, palmito, aves, pera e arroz, além de ser o quarto maior produtor de leite. A sanidade animal é valorizada mundo afora. Nós temos um status sanitário diferenciado, o que possibilita acesso a mercados mais exigentes a nível mundial. Isso tudo é motivo de orgulho para nós. Mas para manter a competitividade internacional do agronegócio catarinense, algumas frentes precisam de atenção redobrada. A transformação digital segue como necessidade para o aumento da competitividade, com controles mais rígidos na unidade produtora. Ainda que o Estado precise aprimorar a qualidade e cobertura de banda larga no meio rural. Entre as demais pautas, temos que ter atenção ao êxodo rural e às dificuldades para a contratação de mão de obra especializada. Temos que dar condições para que os jovens se mantenham no campo, que enxerguem boas perspectivas no setor. Alguns gargalos, se não resolvidos, ameaçam a competitividade frente a outros estados que vêm crescendo de forma acelerada, como Mato Grosso do Sul e Mato Grosso. E nesse cenário é importante destacar um fator característico que diferencia o cargo de Santa Catarina, o agro de Santa Catarina, do restante do país. Aqui não temos latifúndios, são os pequenos e médios agricultores que fazem essa máquina girar e eles precisam de apoio. Por isso, temos que defender este segmento, que é um dos setores mais importantes da nossa economia e, portanto, essencial para a prosperidade do Brasil. Sem o campo, por mais que alguns desinformados tentem contrariar, a cidade passa dificuldades, sofre com escassez de alimentos saudáveis. O nosso agro é fundamental. Por hoje é isso, senhoras e senhores. Contem conosco para levantar e sempre defender o avanço do nosso amado Estado de Santa Catarina. Seria isso, senhor presidente. Muito obrigado. Senhor presidente. Pela ordem, deputado Jair Mioto. Senhor presidente, enquanto aguardamos o próximo orador, quero parabenizar Vossa Excelência por esse evento. Eu, como natural de São Lourenço do Oeste e que residi 9 anos em Chapecó, sinto muito feliz de estar aqui na condição de deputado. Aqui na região oeste nós já liberamos mais de 30 milhões de reais em recursos para os municípios, sendo que para Xanxerê foi 2 milhões e 300 mil reais, onde está aqui o nosso vereador eleito, Caleb, eleito vereador em Xanxerê, e para Chapecó em torno de 10 milhões de reais. Temos aqui o vereador mais votado, o vereador Fernando Cordeiro, e destinamos em Chapecó também para 2 unidades de saúde, 1 milhão para a Água Amarela, 1 milhão para o bairro Paraíso. Então, muito feliz em estar aqui, Alesc itinerante, iniciativa de Vossa Excelência. Viva Chapecó, Deus abençoe Chapecó. Amém. Deputada Luciane Carminati. Uma questão de ordem, senhor presidente. Eu quero, em nome da coordenação da bancada do Oeste, agradecer a presença de todos os deputados e deputadas em nossa região. Agradecer muito a presença da imprensa, que fez uma cobertura espetacular. Nosso reconhecimento em nome do André aqui, que eu estou vendo, André, em teu nome, toda a imprensa regional. E quero agradecer também em nome de todas as lideranças, autoridades e entidades que nos prestigiaram. Esta sessão, com certeza, veio para ficar. Não tem mais como não ter sessão itinerante da Assembleia Legislativa de Santa Catarina. Muito obrigada. Até convido, aproveitando a fala da deputada Paulinha, convido os senhores e as senhoras deputadas para refletirem sobre a possibilidade de nós editarmos um projeto de lei ainda este ano, consolidando as itinerantes em Santa Catarina. Se assim for a vontade de Vossas Excelências, podemos fazer a 80 mãos este projeto de lei. Pelo tempo de até 10 minutos, em explicações pessoais, fará uso da palavra a deputada Paulinha.
Senhor presidente, meus queridos colegas, primeiramente eu quero aqui saudar o povo do Grande Oeste, que nos recebe de forma tão fraterna, com tanto carinho, de modo muito especial a bancada catarinense, liderada pela deputada Luciane Carminati, e mais uma vez enaltecer, senhor presidente, a iniciativa que nos traz a cada período para uma região do Estado e poder olhar com um carinho especial, de forma mais amiúde, as situações, as dificuldades, os enfrentamentos que vivem nossos vereadores, nossos prefeitos, os nossos investidores, o setor produtivo, o homem do campo. Então, quero dizer que hoje foi um dia extremamente rico, mas eu quero dividir com os colegas aqui alguns temas. O primeiro deles, dizer a vossas excelências que na semana passada nós tivemos a edição aqui em Santa Catarina do COSUD, um conselho que reúne objetivamente os estados de Sul e Sudeste, iniciado numa discussão em 2019 proposta pelo governador Zema, e agora toma uma proporção de consórcio. Esses 7 estados compõem 70% do PIB do país e 56% da população brasileira. Nesse evento, senhor presidente, que eu tive o privilégio de participar, nós tivemos discussões muito profícuas sobre os desafios que nós enfrentamos na segurança pública. Veja, um esforço redobrado tem sido feito pelos governos para que nós tenhamos mais policiais nas ruas, mais equipamentos, mais investimentos. Mas fato é que a pauta judiciária atravessa essas questões e solta quem prende. Legislações federais precisam ser revistas para que a gente possa melhorar o nosso desempenho. A própria discussão do Pacto Federativo, dos investimentos que nós merecemos e precisamos receber da União, a segurança das escolas, os efeitos climáticos, temas que agora passam a ser compartilhados em discussões com todos os secretários de governos. E nesse momento, que também teve a presença do presidente Mauro do Nadal, nos surgiu a ideia, senhores colegas, de nós criarmos o ParlaSud, de modo igual como se reúne hoje os governos, nós podermos também reunir os parlamentares desses 7 estados para que nós possamos dialogar sobre as nossas pautas comuns e fazer enfrentamentos na busca dos direitos dos catarinenses de forma mais coletiva. E eu quero deixar por primeiro esse registro. Mas a minha fala mais importante hoje, senhor presidente, é uma fala de gratidão. Em 2021, nós trouxemos para essa casa o desafio da discussão da regulamentação da cannabis medicinal no estado de Santa Catarina por meio do financiamento pelo SUS, para que ela possa ser incluída no rol de medicamentos financiados pelo serviço público. Um trabalho que foi construído a muitas mãos, com muita seriedade e com muito estudo. E hoje nós tivemos a aprovação final na CCJ, com um brilhante relatório do deputado Fabiano da Luz, que corroborou também de forma muito significativa o relatório apontado pelo deputado Vicente Caropreso, doutor médico na Comissão de Saúde. Nós temos 20 estados brasileiros que já aprovaram leis semelhantes. 20. O que a nossa lei difere das demais é que ela é uma lei que entende que a competência médica é ao médico que cabe dizer qual é o tipo de patologia que pode ser tratada pela cannabis medicinal. E eu quero deixar um depoimento aqui muito emocionado, meus amigos, porque eu tenho o convívio deste problema dentro do meu lar. Eu quero compartilhar com vocês do que se trata esse projeto e do que nós estamos falando. Hoje, em Santa Catarina, 110 mil pessoas sofrem de demência. 60 mil são diagnosticadas com autismo. 7.600 pessoas têm Parkinson.
105 mil catarinenses sofrem com epilepsia. 334 mil é o número de pessoas, na grande maioria mulheres, que sofrem com epilepsia. Aliás, com fibromialgia. 706 mil pacientes com ansiedade, que passou inclusive a ser nos tempos contemporâneos uma doença de crianças e adolescentes, pessoal. 1.100.000 catarinenses têm problemas com depressão. Mais de 2 milhões de pessoas em Santa Catarina sofrem com dores crônicas. E nós estamos, senhor presidente, numa luta de anos e anos e anos para a regulamentação deste medicamento no nosso país, que tem tido uma apatia, de certa forma, da parte da Anvisa, que agora foi autuada pelo Judiciário, que a obrigou a promover um novo regramento para o que concerne ao medicamento à base de cannabis em, no máximo, 6 meses. Está aí uma decisão judicial consagrada que merece e deve ser cumprida pela Anvisa. Por quê? As instituições privadas sem fins lucrativos desse país há mais de 10 anos têm ofertado, além da produção com autorização judicial, estudos científicos que corroboram o quanto a cannabis medicinal pode impactar positivamente no tratamento de pacientes que têm estas patologias mencionadas aqui por mim e tantas outras. O passo que o Parlamento dará na aprovação desse projeto, superando todas as nossas divergências ideológicas, preconceitos, senões, vai trazer a qualidade de vida para muitos e muitos lares. Porque quando você tem um paciente com Alzheimer na família, senhor presidente, com Parkinson, com doenças severas, com epilepsia, com fibromialgia, não é, deputado Napoleão, somente o paciente que sofre, toda a família adoece. E eu compartilho com os senhores que eu tenho esse exemplo da minha mãe, que é acamada hoje. Ela fica 100% do seu tempo numa cama. E quando busquei um médico que nos trouxe essa possibilidade de tratamento, nós tivemos o privilégio de resgatar a consciência da minha mãe e dar a ela uma condição e uma qualidade de vida que nós não imaginávamos que fosse possível ainda nesses tempos. Ela tem 81 anos e hoje ela conversa com seus filhos, ela fala conosco, ela recobrou a lucidez, ela consegue se alimentar. E nesse período de experiências, nesses 3 anos de luta, senhor presidente, eu tenho colhido inúmeros depoimentos e inúmeras histórias. E é por isso que eu quero deixar a minha gratidão ao Parlamento catarinense, porque em todas as comissões onde esse projeto tramitou, ele teve as mãos dos colegas que o aperfeiçoaram e fizeram com que ele chegasse forte nessa reta final. Nós tivemos também outros parlamentares, senhor presidente, como o deputado Padre Pedro, o deputado Volney Weber, o deputado Marquito, Sérgio Guimarães, que também apresentaram projetos e leis semelhantes, que todos foram condensados nesse projeto originário nosso. Mas nas comissões, o estudo do deputado Napoleão, a entrega do deputado Fabiano da Luz, a participação do deputado Sareta, do deputado Zé Milton, que é um dos patrocinadores da saúde pública no Estado, o investimento de tempo de cada um de vocês, o coração sensível do deputado Tiago Zilli, promoveram, Matheus, um projeto de lei muito mais robusto e adaptado ao que nós desejamos e necessitamos para Santa Catarina. Senhor presidente, para concluir, eu gostaria muito de pedir para o senhor mais um minuto do meu tempo, porque a nossa lei, senhor presidente, esta que se aprova aqui amanhã, ela vai além.
ela vai robustecer direitos e vai dar oportunidade de acesso a medicamentos muito caros e pouco acessíveis. Mais um minuto para concluir, deputada. Pelas mãos das instituições privadas sem fins lucrativos, como a Santa Cannabis, que é um exemplo para esse país, ofertando medicamentos a baixo custo, a menos de R$ 200 o frasco, para que as nossas famílias desfrutem de um pouquinho mais de conforto e de um pouquinho mais de qualidade de vida. Em nome de todos os catarinenses que precisam desse amparo, eu deixo a minha gratidão a esse grandioso plenário, ao trabalho investigativo, profícuo, profundo, que cada um dos deputados fizeram nessa pauta. Muito obrigada, que Deus abençoe a todos vocês. Muito obrigada, senhor presidente, e contem sempre comigo. Pelo tempo de até 10 minutos, fará uso da palavra o deputado Massocco. Boa tarde, presidente, demais deputados, pessoas que nos acompanham aqui. Muito obrigado pela presença de todos vocês. Momento histórico para a nossa região, região do Oeste, para todos os deputados da bancada do Oeste, que tem essa grande oportunidade, proporcionada pelo presidente Mauro, dessas sessões itinerantes, onde proporciona que pessoas possam acompanhar de perto como funciona a Leste, como funciona a votação de projetos. Mas o que me traz essa tribuna é falar um pouco do governo do Estado, Jorginho Melo. Percebe-se que todos os representantes que nos antecederam, de várias entidades, todos referenciaram o nome do governador, da importância do trabalho que vem realizando em toda Santa Catarina. Mas o Oeste de Santa Catarina sempre foi muito esquecido e, de forma respeitosa, deixado de lado por outros governadores. O tanto é que, quando o governador assumiu, menos de 2% das rodovias do Oeste Catarinense estavam em condições de trafegabilidade. E todas as rodovias hoje estão em trabalho de recuperação. Eu posso especificar aqui, porque eu disse, quando assumi o mandato, que eu não sairia do mandato sem que a 283, a 355, a 190, rodovias essas que é de Concórdia a Chapecó e que vai adiante, a 355 Jaborá Cataduvas, a 190 Capizal Piratuba, todas essas obras estão em andamento. Pessoas não acreditavam mais. Me refiro aqui a 283. Há mais de 40 anos, as pessoas aguardavam por essa revitalização, e que está acontecendo. Contrariando alguém que falou antecipadamente aqui, que aos gritos os prefeitos pedem para que essa obra seja contemplada. Essa obra está acontecendo, essa obra está sendo realizada. Então é por isso que quero aproveitar esse momento para dizer que hoje sim, o Oeste Catarinense tem um governador de verdade, um governador que acredita, que devolve às pessoas do Oeste Catarinense por aquilo que arrecadam e produzem. O Oeste não quer mais, nada mais do que a região Norte, Sul, enfim, as outras regiões. Só quer que seja devolvido aquilo que arrecada e produz. E assim faz o governador do Estado de Santa Catarina. Então eu preciso aqui referenciar tudo isso e também agradecer todos os deputados que sempre acreditaram e votaram nos projetos para dar possibilidade ao governo realizar essas obras, inclusive quando foi aprovado os mais de 2 bilhões de empréstimo para poder revitalizar essas rodovias. Então aqui o meu agradecimento ao governador. Eu vou estar deixando a Leste aqui os dias, mas com o dever cumprido, com a missão realizada, que essas rodovias estão sendo revitalizadas, e quem ganha com tudo isso são todos os catarinenses. Quero aqui também falar um pouco do que foi citado aqui, da questão da luz trifásica, dos 4,5 bilhões de investimentos que estão acontecendo. Isso é melhoria,
seja para o empresário, para os consumidores da área urbana e área rural. E para encerrar também, eu quero aqui falar do JASC, dos Jogos Abertos, que tem sido o tema de um pouco polêmico essa semana, e da importância que tem ser realizado aqui em Chapecó. Quando saiu alguns murmurinhos, eu também tomei a liberdade de ligar para o governador e dizer para o governador que seria muito importante os Jogos Abertos acontecerem aqui em Chapecó. E o governador, mais uma vez, de forma espontânea, muito tranquila, passou isso aos gestores do município: os Jogos Abertos 2025 vão ser em Chapecó, e construiu de forma paralela para que Lages também não fosse prejudicada. E Lages vai ter então os Parajask, que também é muito importante, ou até mais importante. Então seria essa a minha fala. Gratidão a todos vocês presentes, a todos que aqui se manifestaram. Obrigado, presidente. Obrigado, deputados. Um grande abraço. Pelo tempo de até 10 minutos, fará uso da palavra o deputado Fabiano da Luz. Senhor presidente, meus colegas deputados, eu quero começar aqui chamando a atenção, deputado Antídio Lunelli, de um fato que vem acontecendo esta semana nas casas familiares rurais de Santa Catarina. Deputado Antídio, Vossa Excelência, que está na iminência de assumir a Secretaria de Agricultura, nós vamos debater esse tema amanhã aqui. Mas o fato é que vários gerentes de regionais da educação passaram esta semana nas casas familiares rurais de Santa Catarina dizendo que elas vão fechar as portas. Nós temos 11 casas familiares rurais. Para quem ainda não sabe ou não conhece, são escolas no campo em que filhos de agricultores participam por uma semana inteira. Tem aulas pedagógicas e tem aulas técnicas que lhes qualificam para trabalhar nas propriedades. Na outra semana, essas crianças voltam para suas propriedades, discutem com os pais o que aprenderam e aplicam na prática a realidade do que elas conheceram nessa casa familiar rural. E isso faz com que elas mantenham o amor, o cuidado, a dedicação e o interesse em permanecer na propriedade e produzir os alimentos que nós tanto precisamos. Com essa posição, que eu acredito que o governador Jorginho não saiba disso, porque não aceitaria, de fechar as casas familiares rurais, nós estamos dizendo que não estamos preocupados com a produção de alimentos no campo, que não estamos preocupados com a sucessão familiar. E aí nós vamos nos alimentar futuramente de tecnologia? Então, nós precisamos reverter esta situação criada esta semana pelas gerências regionais de educação, prometendo fechar agora, no final do ano, as casas familiares rurais. É uma decisão imatura fechar algo que é tão importante para a produção de alimentos de Santa Catarina, para a sucessão familiar, para a redução do êxodo rural. Mas também, meus colegas deputados, esta semana nos deparamos com mais denúncias de contratos sem licitação do governo do estado de Santa Catarina. Já passa de R$ 1,5 bilhão de reais. Começou com a denúncia das telemedicinas, quase R$ 600 milhões de reais, contratos sem licitação. Depois foi para a educação, 956 milhões de reais de contratos sem licitação. Detran, 60 milhões de reais. Agora, matéria de ontem, que veio da contratação de empresas de software dos hospitais, de mais 4 milhões de reais. Ou seja, a cada semana, Ministério Público, Tribunal de Contas, iniciam investigações de tantos contratos sem licitação que o governo do estado criou como prática. O governo que tinha anunciado o fim de contratos sem licitação.
pois foi a maior prática que o governo fez nos últimos tempos, 2023 e 2024. E a questão é, Ministério Público investigando, Tribunal de Contas investigando e Assembleia Legislativa. Vamos continuar quietos, assistindo, fazendo de conta que não é conosco, que o nosso papel de fiscalizar, de cobrar, de averiguar, de buscar informação, de abrir uma CPI, de tirar limpo o que está acontecendo. Na semana passada, diante de tudo isso, teve deputado que disse que aqui estariam os membros do SIASC, do governo do Estado, para se colocar à disposição e explicar toda a situação. Isso não aconteceu. Então, eu espero que, diante de tantas denúncias, esta casa também comece a tomar atitude, a gente abra a investigação e realmente veja o que está acontecendo nos cofres de Santa Catarina. Obrigado, presidente. Pelo tempo de até 10 minutos, para uso da palavra, o deputado José Milton Schaefer. Presidente Mauro de Nadal, colegas deputados, não poderíamos deixar de passar aqui pela cidade de Chapecó, uma cidade que orgulha a Santa Catarina, cumprimentar a todos a população desta região do Oeste, sem falar um pouco de agricultura, de agricultores e de agricultoras. Santa Catarina é um estado líder na produção de suínos, de maçã, de cebola. Somos o segundo produtor nacional de arroz, de fumo e também de aves. Terceiro maior produtor de leite. Somos também, apesar do pequeno território, terceiro produtor de madeira do país. Olha o potencial que nós temos com apenas 1% do território nacional. A gente deve a tudo isso, a políticas públicas, mas principalmente a qualidade, a competência, o talento dos nossos agricultores, que num estado com um relevo diferente, com climas diferentes, sabe aproveitar cada metro de terra desse estado. E, além disso, nós preservamos 40% do nosso território. Então, eu quero parabenizar a região oeste de Santa Catarina por ser o celeiro da produção agrícola. Falou aqui há pouco tempo, deputado Neudi Sareta, o presidente da cooperativa Aurora, Neivor Canton, e ele nos coloca que somente no ano de 2023 a cooperativa Aurora produziu 24 bilhões em processamento de carnes e proteína animal. E desses 24 bilhões, 2,3 bilhões foi gerado de impostos para o estado de Santa Catarina. Isto é a cooperativa Aurora, que é o terceiro maior conglomerado de produção de proteína animal do país. É daqui de Chapecó. Tem o DNA desta região e tem também o DNA do cooperativismo. E eu quero parabenizar todas as cooperativas aqui da região oeste pelo grande trabalho que fazem. Mesmo assim, com números tão importantes como esse, nós vimos os agricultores de Santa Catarina aguardarem há 12 anos para a homologação do cadastro ambiental rural. Nós temos aqui 300 mil propriedades, 185 mil famílias de agricultores, deputado Antídio Lunelli, 185 mil famílias de agricultores que preencheram todos os dados exigidos pela legislação ambiental para obterem a homologação das suas propriedades
o certificado que diz: a minha propriedade está cumprindo a legislação. E há 12 anos, o Estado de Santa Catarina não consegue juntar esses dados e encaminhar para o sistema nacional. Nós estamos vivendo numa grande berlinda. Os nossos agricultores, que iniciam o seu trabalho quando muitas pessoas da cidade ainda estão dormindo, eles estão na ilegalidade, porque o poder público não consegue processar o sistema e remeter a nível nacional para que seja homologada cada propriedade agrícola desse estado. Como engenheiro agrônomo, eu me sinto envergonhado de ver as famílias agrícolas de Santa Catarina fazendo a sua parte e vendo o poder público não conseguir dar resposta de um setor tão produtivo quanto o setor agrícola catarinense. O CAR é o certificado que o agricultor precisa para obter empréstimo, para acessar políticas públicas, para não ser notificado pelos órgãos ambientais. E mesmo assim, depois de 10 anos, dos 300 mil propriedades que preencheram os dados, apenas 10 propriedades, deputado, é 10 mil? Não, é 10 propriedades agrícolas em todo o estado nosso de Santa Catarina estão regulares perante os órgãos ambientais. Se amanhã for exigida a legislação, somente essas 10 propriedades poderão tomar empréstimos agrícolas e seguirem com seus projetos. É preciso que a Secretaria do Meio Ambiente, que a Secretaria da Agricultura, que o Instituto do Meio Ambiente, que são os órgãos, pela legislação, responsáveis em processar essas informações, nos próximos dias, dê uma resposta para as famílias de agricultores catarinenses. Eu venho a essa tribuna fazer esta cobrança, mas pedir o empenho de cada colega deputado, de cada cidadão catarinense, para que nos próximos dias, amanhã, nós estamos fazendo um pedido junto à Comissão de Agricultura da Assembleia Legislativa, para que faça um convite ao secretário estadual de Meio Ambiente, para que ele compareça na Comissão de Agricultura e faça um relatório, preste conta, passe um cronograma da implantação do CAR em Santa Catarina. Não é justo com os nossos agricultores, não é correto com a imagem de um estado de vanguarda na produção agrícola, na preservação do meio ambiente, nós estarmos tão defasados. Deputado Mário Mota, são 12 anos de atraso na homologação. O estado precisa fazer a sua parte. Se é a Secretaria de Meio Ambiente que vai tratar disso, que trate. Se é o Instituto do Meio Ambiente, que é o grande responsável até hoje e não conseguiu fazer, que trate. E se for a Secretaria de Agricultura, que foi autorizada recentemente, que trate desse assunto. Mas que não deixe o nosso estado numa relação de estados que não está adequado à legislação ambiental por falta de um sistema, de um grupo que processe esses dados e remeta ao governo federal para que ele possa homologar. Nós temos que ser justos aos nossos agricultores por tudo que eles fazem pelo nosso estado. Se nós almoçamos hoje, tomamos café da manhã e jantamos, é porque uma família de agricultor acordou cedo hoje para tratar dos animais, para cuidar das lavouras, para que tenha alimento na mesa, para que a gente possa ser líder em exportação em proteína animal. O agricultor está fazendo a sua parte e é preciso que o poder público estadual também faça a sua parte nesse quesito. Por isso venho aqui pedir o apoio da Comissão de Agricultura para que amanhã apoie um requerimento de nossa autoria, fazendo um convite para que a Secretaria de Meio Ambiente
esteja presente na data em que for possível na Assembleia Legislativa, prestando contas, fazendo a sua explicação e marcando aí um cronograma para a implantação do CAR em todas as propriedades. Os agricultores catarinenses estão fazendo a sua parte. É preciso que o poder público também faça o seu. Obrigado, presidente. Obrigado, deputado Mauro de Nadal. Em explicações pessoais, pelo tempo de até 10 minutos, fará uso da palavra o deputado Sargento Lima. Muito boa tarde, presidente Mauro. Ontem estava tendo uma conversa com o eminente deputado Marcos Vieira e nós estávamos comentando do orgulho de fazer parte do legislativo catarinense, de como isso nos engrandece, de como isso nos faz crescer. E que felicidade, que orgulho de ter participado da 19ª legislatura e da 20ª agora, talvez uma das mais importantes, pela velocidade que as coisas vêm tomando e das entregas que o Poder Legislativo tem feito para o Estado de Santa Catarina. E uma das grandes entregas, sem a menor sombra de dúvidas, é essa sessão itinerante, da qual quero cumprimentar o senhor por todos os esforços para que ela se tornasse uma realidade. E ouvi muito aqui que é uma oportunidade do catarinense conhecer como funciona o parlamento catarinense. Digo muito mais do que isso, muito mais do que isso. É uma oportunidade que nós temos, deputado Napoleão, de dizer que Blumenau é logo ali para Chapecó. É pertinho. Dizer que São Lugero, deputado Vonney Weber, é encostada com Chapecó. Que essa legislatura ela tem se caracterizado por parlamentares que não enxergam Santa Catarina como uma enorme colcha de retalhos, mas como um torrão único, como uma massa única, sem esquecer momento nenhum da importância do plástico, da importância da indústria têxtil, da importância da indústria metal-mecânica, da agricultura em todos os nossos discursos. Nós tivemos a oportunidade de estar lá em Lages, na última sessão itinerante, onde fomos recebidos pelo eminente deputado Mário Mota, Lucas Neves, Márcio Machado, deputado Nilson Berlanda, e nós podemos falar para aquela cidade, e hoje nós temos a oportunidade de falar para Chapecó. Santa Catarina está ficando cada vez menor, e ela está ficando menor porque o parlamento se agiganta diante dela. E nós estamos aqui resolvendo problemas e crises que podem ter absoluta certeza que não foi criado dentro dos muros da LESC. Nós estamos aqui recebendo a todos, conversando com um por um e diligentemente escutando setor por setor. Que bonito isso! E essa oportunidade que hoje nós estamos tendo aqui em Chapecó é única. Por isso que eu gostaria de ver essas galerias lotadas. Para que eles entendessem, Matheus Cadorim, que Joinville faz limite com Chapecó. Que acabou. Definitivamente nós temos que sufocar esse discurso de que o problema lá do sul do estado não é um problema do povo do Grande Oeste. É sim. É sim, e talvez seja essa a grande mensagem que as sessões itinerantes passam. Muito mais do que dizer como funciona, muito mais do que isso, é dizer que o legislativo do Estado de Santa Catarina, ele é gigante. E pelo seu tamanho, nós temos que saber em qual pauta nós abraçamos, para não se apequenar. Nós temos que saber em que tipo de situações nós podemos nos envolver para não tornar algo tão grande pequeno. Pequeno. Nós hoje atendemos, conversamos com inúmeras pessoas aqui dentro, inúmeras, inúmeras, e trazem todas as pautas, e todas elas meritórias. E diligentemente eu vejo observando daqui, como que quando o deputado sai por ali, alguém pega pelo braço e fala, fala do seu hospital, fala da sua escola, fala da sua demanda.
muitas vezes, para alguém não tem importância, mas para nós tem muita importância. Então, quero parabenizar essa 20ª legislatura pela gigantez dela, pelo tamanho, pela possibilidade de estender a todos os catarinenses entenderem definitivamente que Santa Catarina é apenas 1,2% do território, que nós não podemos nos agarrar em pautas tão mesquinhas, regionais. Eu vejo o esforço da bancada do Oeste. Outra grande inverdade dita aqui é que o Oeste é abandonado, é esquecido. Não é. Eu vejo os deputados do Oeste aqui se desdobrando, cada um com suas pautas, assim como eu vejo os do Norte se desdobrando, o do Sul se desdobrando em cada uma das suas pautas. E nós damos, sim, a oportunidade de vir aqui às associações, às representatividades, falar das suas pautas. Mas imagine como seria frio e solitário se a Assembleia Legislativa não abrisse essa porta. Mas ela abre. Ela abre. Então, eu quero agradecer enormemente pelo carinho da bancada do Oeste, que nos acolheram aqui. Né? Não estou me despedindo, mas é muito importante que a gente deixe isso claro, do tamanho que é o parlamento catarinense, do tamanho que é a nossa predisposição ao trabalho, do quanto o legislativo catarinense ajuda com que esse Estado funcione. Mas, deputado Massouco, atrapalhar nós não podemos. Atrapalhar o desenvolvimento de Santa Catarina, nós não podemos. Nós temos que termos plena ciência do tamanho que é o parlamento catarinense. E não fazer invasão das atribuições de outros poderes, de forma alguma. Nós lutamos com unhas e dentes contra isso. E nós que vamos invadir a competência do executivo, do judiciário, não. Nós somos muito maiores que isso. Santa Catarina não tem a percepção da dívida que tem com cada um desses 40 homens e mulheres que fazem parte dessa 20ª legislatura, e eu tenho muito orgulho dela. Então, não, por favor, não venha aqui e fale que uma determinada região está abandonada, porque é uma grande mentira isso. Nunca foi. Pelo Legislativo, não. Acompanhamos diligentemente o trabalho de deputados como o deputado Massouco, que defende aquela mão que dele, que chega a ficar com a veia do pescoço dessa grossura no microfone. É isso que a gente vê daqui. A pauta da abelha, deputado Padre Pedro Baldiceira. Nós enxergamos isso, a pauta de cada um de vocês. Quem senta ali e escuta até o final, sabe qual que é a pauta. E, para mim, todas as pautas são importantes. Então, por favor, esse discurso de que nós não enxergamos as deficiências, enxergamos sim. Mas só que nós estamos cientes das nossas limitações e sabemos qual que é o nosso poder. Se chama poder legislativo, esse não é o poder executivo. Tem que se pressionar Estado? Pelo amor de Deus, onde já se viu isso? Ele tem que saber quais são as suas atribuições e realizá-las. E não nos cabe aqui colocar em balança e julgar aquilo que está fora da nossa casa. Aquilo que está dentro da nossa casa, nós julgamos e fazemos muitíssimo bem, deputado Mário Mota. E eu acompanho o trabalho de cada um dos deputados, tenho muito respeito por cada um dos senhores. O senhor pediu uma parte, deputado Massouco. Falaste muito bem, deputado Sargento Lima, e é exatamente isso. Prova disso que todos os membros de entidades que se manifestaram aqui, seja de hospitais, representantes de estradas, mencionaram o nome do governador e da importância do trabalho dele que vem realizado. Mas eu quero fazer uma pequena fala em relação à fala do deputado Fabiano da Luz, que, aliás, eu não sei se está no plenário ainda, que geralmente ele fala e sai do plenário. Quando ele dizer que essa casa está fechando os olhos e que está negligenciando atos do governo do Estado. Esse governo é sério, deputado Fabiano da Luz. Ao contrário daquele que você chamou de ladrão, votou para a cassação dele e, na apagada das luzes, votou lá na frente do judiciário de joelho, absolvendo Moisés nos inspiradores dos 33 milhões de reais. Isso tem que dar explicação. Desse governo não tem nenhum ato. Houve um credenciamento. Houve uma empresa que participou, não houve nenhum desembolso do erário público. Esse governo é sério e transparente. Dizer que essa casa aqui está fechando os olhos, essa casa é completa de deputados sérios, competentes e responsáveis. Quando fala, fica aqui para ouvir. O bom debate tem que ser frente a frente, olho no olho, porque é fácil falar aqui e abandonar. Então, estou aqui para defender esse governo sério e transparente, pode ter certeza absoluta que Jorginho termina o mandato
sem ser acusado, ou muito menos participar de um ato que envolveu corrupção. Corrupção essa que você mesmo, deputado, votou para caçar e de joelho na frente do do judiciário o absolveu, que foi o caso dos respiradores dos 33 milhões. Muito obrigado pela parte, Sargento Lima. Pelo tempo de até 10 minutos, fala uso da palavra o deputado Matheus Cadorim. Obrigado, senhor presidente, senhores deputados, deputadas. Dois assuntos aqui para tratar com os senhores. Primeiro, essa semana nós fomos pegos de surpresa lá em Joinville com uma informação que saiu na mídia com relação à licitação ou à não licitação do transporte aquaviário que faz o translado entre Joinville e São Francisco do Sul na Vigorelli pela Baía da Babitonga. Senhores, a emenda parlamentar apresentada pelo deputado Napoleão inclui a autorização como uma modalidade de transporte aquaviário na Constituição do Estado. Ela, de forma alguma, desautoriza ou limita ou impede a licitação. Da forma como foi informado na mídia, fui citado eu, deputado Fernando Krellig, por sermos coautores da emenda. Da forma como foi informado, a população entendeu que, por conta desta emenda, foi proibida agora, ou está descartada pelo governo do Estado, a licitação. Ora, esse transporte é feito sob uma autorização que não tem um regramento específico, e foi especificamente isso que foi colocado na Constituição do Estado. A autorização lá está há 30 anos funcionando desse jeito. Não se abriu a possibilidade de concorrência. E é óbvio que nós somos a favor da abertura de concorrência para que a gente possa ter um serviço de maior qualidade lá naquela região e em todo o Estado. A autorização permite uma forma mais célere de prestação desse serviço em qualquer região do Estado. Mas lá, obviamente, nós já temos isso funcionando há 30 anos. E a licitação está mais do que na hora de acontecer. E isso foi defendido não só por mim, como por todos os deputados da região, vereadores presentes, comunidade presente, numa reunião com o secretário de infraestrutura, que disse: vamos fazer um ataque, um termo de ajuste de conduta para melhorar a questão da segurança, a questão da higiene, de pagamento aqui do serviço, e posteriormente faremos a licitação. E agora vem uma informação no ND, depois replicado por outros jornais, de que a Secretaria de Infraestrutura não fará a licitação porque não tem mais obrigatoriedade por conta da emenda que foi implementada. Não faz o menor sentido. Não faz o menor sentido. Por isso, deixo aqui a minha fala com relação a essa questão. Passo a parte ao deputado Fernando, por favor. Então, deputado Matheus, bem lembrado essa situação, principalmente nós que somos ali da região norte, temos a Baía da Babitonga, o ferry boat que faz a ligação Joinville, São Francisco do Sul, e fomos surpreendidos na última semana com algumas notícias, algumas inverdades, que fizeram um anúncio que os deputados de Santa Catarina votaram contra a licitação do ferry boat dentro do nosso estado. Na verdade, foi o que o deputado Matheus já falou, foi uma readequação através de uma emenda constitucional, uma readequação apenas corrigir um erro histórico aí na Constituição do Estado, onde não constava o transporte aquaviário. 30 anos o governo do Estado permitiu, sem nenhum documento, que as empresas pudessem operar. Quando fizemos um movimento, Matheus, lá na Vila da Glória, lá na ligação do ferry boat, que a gente pediu melhorias, inclusive o deputado Napoleão fez um movimento muito forte ali em Itajaí, quando a gente pediu melhorias, o governo do Estado começou a se movimentar. E o primeiro passo da movimentação veio através da PEC, deputado Napoleão. Hoje eu entendo que isso é a menor burocracia possível, nós estamos facilitando um processo, mas desde que tenha as contrapartidas e um chamamento público que possa acarretar concorrência pública. O entendimento que a imprensa passou, a mídia passou e a população está achando que, a partir de agora, a autorização vai permitir aquele que está lá explorar o serviço sem nenhuma concorrência. Isso não é verdade. Então, muito bem colocado aqui, colocadas claras o que vai ocorrer. Se não houver licitação feita pelo governo do Estado, ele vai utilizar a emenda constitucional
para daí sim fazer um chamamento público com contrapartidas, inclusive, deputado Napoleão deve comentar, tem até uma contrapartida aí que era autorização de pagamento por PIX e já está aceitando ali Itajaí e algumas melhorias. O que não pode é a empresa cobrar um preço altíssimo e ter um serviço de má qualidade e a gente tem acompanhado isso lá na nossa região. Por isso ficaremos em cima do governo do Estado para que abra uma concorrência assim e o serviço seja de melhor qualidade. Deputado Napoleão. Querido deputado Matheus Cadorim, deputado Fernando Krellin, todos aqueles que nos acompanham, a colocação da forma como foi feita em Joinville, de duas uma, ou é desconhecimento, ignorância no sentido de ignorar os fatos, ou é muita maldade para distorcer os fatos e com má fé distorcer a verdade. O direito administrativo brasileiro prevê três possibilidades de delegação de um serviço público, a concessão, a permissão e a autorização. E a autorização era a única figura prevista no direito administrativo brasileiro que não estava prevista ainda na Constituição do Estado. Então, qual que era a situação anterior à emenda constitucional? Ficava a Deus dará, sem responsabilidade jurídica nenhuma, sem contrato, sem responsabilidade de qualquer das partes. O que, que a emenda constitucional garante? Garante essa modalidade que está no direito administrativo brasileiro, que prevê a contratação através da autorização, com contrato, papel passado, como se diz, responsabilidade jurídica, cada um no seu quadrado, cada um respondendo pelos seus atos, direitos e deveres efetivamente. E, obviamente, que a autorização não impede em nenhum momento, pelo contrário, uma concessão, uma permissão. Muitas vezes é o primeiro passo, é o passo de entrada. E a autorização pode se dar, inclusive, por chamamento público. Então, para deixar a verdade às claras, o que se tinha no modelo anterior? Ninguém era responsável por nada, tava a Deus dará. Agora, tem responsabilidade jurídica. E o Estado pode e deve usar esse movimento e esse momento para fazer um contrato firme, cobrando as responsabilidades e, inclusive, partir para as etapas posteriores, quer seja a permissão, quer seja a concessão propriamente dita. Obrigado, deputado. Deputado Sargento Lima. Obrigado, deputado Matheus Cadorim. Ali eu sou um usuário, eu utilizo aquela balsa. Vamos lá, uma vez, agora aqui, mesmo que ventilado pela imprensa de forma, no meu entendimento, incorreta, né, hoje nós temos uma segurança jurídica que pode oferecer um excelente trabalho para o catarinense, que assim como eu, como o senhor também utiliza ali, é um usuário, vai para a vila, enfim. Mas nós temos que nos lembrar do passado e que a gente tire uma importante lição disso aí. Durante muito tempo, aquilo ali colocou a vida de pessoas de verdade em risco. Quem subia na balsa via que ela estava em péssimas condições de uso, que aquilo era perigoso. E por que que não se procurou isso aí antes aí? Né? Então, que sirva de lição para não ficar colocando as reclamações embaixo do tapete, porque uma empresa faz churrasco anualmente e financia campanhas políticas municipais. Talvez seja por isso que ninguém se atentou. Por isso que dá importância, como eu acabei de falar agora, da 20ª legislatura, como que a gente está resolvendo problemas muito antigos. Né? Talvez ali, se alguém morresse, todo mundo ia lembrar, aquele churrasco lá na vila saiu caro. Aquela rodada de peixe ali saiu muito caro. Eleger prefeitos ali no entorno, ali, vereadores ali com dinheiro daquela empresa, saiu muito caro, presidente. Por isso que ninguém nunca reclamou daquilo. E era perigoso, e quem usava aquele lugar sabe que era extremamente perigoso, aquilo ali ficar à deriva, ter um naufrágio e matar muita gente mesmo. Então, é um assunto que é pertinente, e como o senhor acabou de dizer mesmo, que bom que a gente conseguiu retratar a verdade aqui na tarde de hoje. Obrigado, deputado. E sobre o segundo assunto, que eu gostaria aqui para encerrar o meu tempo, corroborando com as falas do deputado Fabiano da Luz e deputado Massocco, com relação ao Fabiano da Luz, a importância e o tamanho das acusações, enfim, das informações que estão sendo veiculadas na mídia com relação às compras da SIASC, e a importância, deputado Massocco, da nossa participação aqui como parlamento, como Assembleia, informa a população catarinense que a Assembleia nunca está inerte a esse tipo de informação, principalmente desse vulto. E nós, especificamente, temos trabalhado bastante a busca de informações aqui nessa casa. Na semana que vem, farei visitas ao Ministério Público e ao Tribunal de Contas para entender o andamento das denúncias feitas e como nós podemos auxiliar para esclarecer os fatos. Também já faço aqui o convite oficial e vamos protocolar um requerimento na Comissão de Ciência e Tecnologia para convidar o senhor Moisés Drisman para
falar sobre os fatos, para esclarecer os fatos de todas essas dessas compras ou termos de parceria que foram realizados, assim como chamar também o senhor Pedro Valtric de Souza Júnior, controlador geral do Estado, para entender o papel da controladoria nesse processo todo e também a informação da denúncia de que não há auditores na área de tecnologia da informação, justamente aquela que deveria ter fiscalizado de forma mais eficaz o início anterior a qualquer tipo de movimentação de compra sem licitação do Estado. Por isso, cidadão catarinense, fique tranquilo, a Assembleia Legislativa está trabalhando e vai fazer o seu papel de fiscalização do bom uso do recurso público. Muito obrigado. Não havendo mais oradores inscritos em explicações pessoais, esta presidência, antes de encerrar a presente sessão, convoca outra ordinária itinerante para amanhã no horário regimental. Está encerrada a presente sessão. Cidadão.